Boa tarde. Vamos começar, né? Senão atrasa aqui o nosso programa. Eu me chamo Gilberto Januzzi, eu sou professor na Unicamp e aqui a gente está colaborando com a Electro através da organização International Energy Initiative, que é uma ONG, só que não está lá na. É uma ONG com sede aqui em Campinas, lá em Campinas, né? E nós estamos então promovendo uma série de seminários, hoje aqui no, na FCA, sobre eficiência energética. Nós estamos tentando colocar aqui um pouco do PowerPoint. Após a minha fala, meu colega professor Bajai, também lá da Unicamp, vai focar mais na parte industrial. Depois o Rodolfo vai falar um pouco sobre a questão da formação da tarifa, né, como que a eficiência energética pode ajudar o consumidor e como que é composta, né, a tarifa de eletricidade aqui no Brasil. E, por fim, a Gabriele, que trabalha também conosco lá no IEI, ela é nossa jornalista e vai explanar um pouco sobre a importância do consumidor, né? Sobre, em geral, quando a gente fala de eficiência energética, a gente foca muito na questão tecnológica, mas a interface com o consumidor, um consumidor bem informado, ele também faz parte, né, de um bom sistema, né, faz parte do que a gente entende como eficiência energética. Tá, então agora conseguimos colocar a tecnologia em nossa função, nós e não ao contrário, né, como em geral estava acontecendo até agora. Muito bem. Então, esse é o nosso foco de hoje. Essa minha componente é um pouco para falar um pouco assim de conceitos, né? Quando a gente fala sobre eficiência energética, no fim, o que que a gente está querendo dizer com esse assunto? E uma coisa muito importante, né? Como que a gente mede, né? Como a gente pode medir? Olha, estireno expandido. Isopor é o nome comercial dele. Porque ele gera essa porosidade. Baixou alguém aqui no. Posso. Então vamos lá. Eu queria então chamar a atenção, né, de que eficiência energética também precisa ter mecanismo, ter maneiras, né, da gente estar medindo, né, para a gente saber como nós estamos progredindo, né? Se aquilo que a gente está implementando está realmente conservando, né? Então eu chamo muita atenção sobre a questão de como a gente pode pensar em mensurar a eficiência energética, porque ao contrário de gerar energia, né? A gente tem. Está funcionando? Então vamos. Em lugar de gerar energia, né, a gente vai estar, na verdade, não gerando, né, a gente vai estar economizando energia. Primeiro, então, vamos tentar entender o que que nós vamos definir como eficiência energética de uma maneira bastante simples, né? A gente entende, né, eficiência energética como uma maneira da gente poder fazer mais coisas, né, produzir mais bens, mais serviços usando menos energia. Essa é a definição mais simples, né? E é também a mais intuitiva e útil, né, para os nossos propósitos, né? E eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês verem a importância da eficiência energética no contexto mais atual, né? Que a gente fala muito em evitar emissões, evitar emissões de gases de estufa, né? E esse aqui é um gráfico que a gente pode estar produzindo online, né? Ele é extraído do site da Agência Internacional de Energia. E aquele
aquela porção achuriada aqui, né, mas dessa parte aqui superior, ela corresponde ao que a gente estaria evitando através de ações de eficiência energética. Notem que ela é um pouco superior a um terço, né, de todas as emissões que a gente deve evitar até 2050. Esse aqui é um cenário climático, né, onde a gente está prevendo chegar a um aquecimento máximo de 2 graus, né, até 2050, que é o cenário mais otimista, tá certo? Que se trabalha hoje em dia dentro do IPCC. Né? Então, isso aqui é o cenário mundial. Né? Vejam que mais de um terço vem de eficiência energética. Né? Veja como a gente sempre fala de renováveis, né? E a gente esquece uma grande contribuição da eficiência energética. Tem um quadro também que você tira dessa plataforma, falando mais especificamente do Brasil. Né? Então, isso aqui é uma plotagem, né, dos dados e da projeção, do modelo de projeção que está nessa plataforma da Agência, né, Internacional de Energia, destacando o Brasil. Né, tem algumas regiões do mundo, né, tem o mundo como um todo, e algumas regiões importantes, uma delas é o Brasil. Veja também a contribuição do Brasil, né, para chegar em 2050, dentro daquele cenário de 2 graus. Vejam que aqui a gente não está zerando todas as emissões do Brasil, né, mas, mesmo, né, contando com algumas emissões, alguns países aqui não vão conseguir zerar totalmente as suas emissões. Né, o cômpito geral é que no mundo todo zerem as emissões. Alguns países vão ter emissões negativas, outros não. Mas aqui, para mostrar mais uma vez a importância, né, de contarmos com eficiência energética e, de alguma maneira, sabermos mensurar essa contribuição, né, ao longo do tempo, para saber o que nós estamos fazendo certo ou errado. Né. Bom, eficiência energética tem dois grandes componentes. Né. Acho que o mais conhecido, o que mais a gente trabalha, é a gente falar da questão técnica e econômica. Né? Quantos reais a gente deixa de gastar na nossa conta de luz, que a indústria deixa de gastar. Né? Essa parte econômica é um indicador, né? É uma maneira visível da gente estar medindo. Muitas tecnologias, né? A gente sabe que lâmpada LED é mais eficiente. Né? Então, a gente tem aí indicadores, né, que nos ajudam a dá uma contabilidade dessa eficiência energética. Mas existe outra dimensão muito importante, cada vez mais importante, né, que é a questão socioeconômica, a questão do consumidor, né, do grande consumidor, do pequeno consumidor, da residência, do cara que é muito rico, do cara que é muito pobre. Todas essas questões são importantes, porque elas também vão implicar diferentes usos, né, diferentes tamanhos de equipamentos. Né. Muitas vezes não é só tecnologia, você pode dar uma tecnologia muito eficiente, mas eu posso deixar minha lâmpada LED muito tempo acesa, porque ela é mais eficiente. Né. Então, na verdade, eu estou piorando o meu comportamento se eu não dou uma informação correta, né, se eu não trabalho esse aspecto também. Então, são dois componentes importantes que a gente tem que mexer. Eu vou falar de alguns indicadores, né, que a gente não são os únicos, tá, mas queria dar dois exemplos de indicadores que são importantes. Né. E lembrar, né, que indicador, eles têm defeitos, né, eles não podem não ajudar a explicar muita coisa, mas a gente usa o dia todo, né, na nossa vida, seja para dentro da escola, né, a gente mede se o aluno aprendeu ou não, através de nota. Né, não é o melhor indicador, a gente sabe, muitas vezes você estuda, você sabe, mas, né, vai mal na prova. Sempre todos os indicadores têm alguns defeitos. Bom, vou esperar o pessoal entrar. Ok.
Que agora sim, né? Bom, queria dar as boas-vindas para quem está chegando agora. Na verdade, agora, de repente, a gente multiplicou por 10 aqui a audiência, né? Então, deixa eu dar uma volta no tempo aqui e rapidamente homogeneizar a informação. Eu estava explicando, né, para quem está chegando agora, essa parte desse seminário está sendo dado através da organização International Energy Initiative, que a gente está colaborando com a Electro. Eu sou professor da Unicamp também, o meu colega professor Bajai, que está aqui, é professor da Unicamp, e nós temos o Rodolfo e a Gabriele, que trabalham junto ao IEI, né, que é essa organização que eu mencionei. Esse material vai ser colocado na página, as apresentações vão ser colocadas na página do IEI, depois a Gabriele ou o Rodolfo vão dar maiores detalhes, né? Então, quem, especialmente vocês que estão no curso, né, vocês vão ter um exercício para ser resolvido na fala do professor Bajai, que é que ele vai falar sobre energia no setor industrial. Então, vocês vão ter que baixar ele vai apresentar o exercício, mas depois os detalhes vocês podem conferir com a apresentação. E eu estava, então, começando esse seminário, tentando chamar atenção para vocês sobre o item, né, o tema de hoje, que é eficiência energética, e estava falando que eficiência energética é algo que a gente não vê, né? É uma coisa invisível, né? A energia que você não consome, não é aquela energia que você está pagando, né? Na sua conta de luz, no seu relógio, não é aquilo que está, né, sendo registrado ali, é justamente uma energia que você não está consumindo, né? E a gente está definindo aqui para o nosso trabalho, uma definição bastante intuitiva. A gente pode ser mais sofisticado, né? A termodinâmica tem uma maneira de trabalhar, né? Tecnicamente, a gente tem uma maneira bastante precisa de definir energia e eficiência, né, usando as próprias leis de termodinâmica, mas, de uma maneira mais geral, eficiência energética significa a gente fazer mais coisas, né? Ter mais benefícios, né, executar serviços, usando cada vez menos energia. Né. Mas isso não nos isenta da necessidade de termos indicadores, né, para a gente saber se a gente está sendo mais ou menos eficiente no tempo. Né. Então, eu comecei a falar aqui sobre... A gente usa esse artifício, né, de termos indicadores exatamente para o nosso dia a dia, né, para a gente saber. Eu falei do exemplo aqui de escola, né, por que a gente vai dar um exercício, né, e o professor de vocês vai avaliar? Justamente para saber se vocês estiveram aqui, prestaram atenção. Não é? Então, dependendo aí de acertou ou errou, né, é um indicador. Né. A gente usa, né, temperatura, né, põe termômetro para saber se está com febre ou não. Né. Os economistas usam preços, né, para medir inflação, né, juros. Né. Tem vários exemplos, né, que mostram
como a gente pode estar medindo as coisas que a gente acha importante. Né? Então, estou dando aqui exemplos, existem várias maneiras, né, da gente ter palavras, né, para indicar esses graus, né, que a gente está tentando medir, até coisas mais subjetivas. Né? A gente está tentando objetivar um pouco essas medições. Então, o que nós estamos querendo? Né? A gente quer reunir informações, quer entender o mundo, planejar e tomar decisões de acordo com esses indicadores. Né? Então, existem vários indicadores de eficiência energética. Né? A gente começa a prestar atenção nisso porque são... eu pulei aqui na minha apresentação, mas eu tinha dois slides mostrando o papel da eficiência energética ajudando a estabilizar ou diminuir as emissões de gases de efeito estufa. Né? Para a gente chegar num horizonte, nesse cenário de aquecimento de até 2 graus até 2050, que é o cenário que, por exemplo, o Brasil assinou, né, em Paris em 2015, um compromisso de reduzir as emissões nacionais em 10%, reduzir o consumo de eletricidade especificamente em 10% comparado a 2005. Né? Então, aí está um indicador, né, está uma meta. Né? E eu mostrei, então, a importância, né, da gente então ter esse horizonte, ter métrica, né, para a gente saber como que nós vamos atingir esse indicador. Né? Trouxe aqui um outro exemplo, né, que é uma coisa mais subjetiva, mas há vários anos atrás a Holanda bolou, né, essa estratégia de colocar, em lugar de colocar o medidor fora das casas, né, colocou dentro das casas, nesse conjunto que eles fizeram essa simulação, e as pessoas, ao entrar e sair da casa, começavam a ter mais noção, né, de qual era o consumo diário, né, que elas estavam tendo. E isso fez com que elas começassem a prestar mais atenção nos seus hábitos, no seu comportamento, e nessa amostragem, né, desse trabalho que foi feito lá, as pessoas diminuíram, né, o consumo de energia para 1/3, né, do consumo original, sem que não houvesse nenhum aumento de preço, né, foi só em termos de hábito de uso. Né. Então, a gente procura, né, na hora de bolar, pensar num indicador, né, a gente procura diminuir a subestimação e também diminuir a sobreestimação. Né. São dois problemas que ocorrem. Né. Muitas vezes, né, quem tem mais... os engenheiros, etc., trabalham muito mais em sobredimensionar, né, eficiência energética, né, e muitas vezes dá esse problema. A gente esquece, por exemplo, que muitas vezes eu falei, né, que o consumidor, porque tem uma lâmpada mais eficiente, de repente não é só trocar a lâmpada que vai funcionar, ele vai usar mais a lâmpada, né, porque sabe que ela é menos eficiente. Né. E tem vários outros efeitos aqui que a gente já estuda há bastante tempo na literatura. Então, é um problema complexo. Né? Ter um bom indicador é um problema complexo. Eu trouxe aqui, para exemplo, também, dois indicadores. Um deles é bastante usado, inclusive aqui no Brasil, que a gente chama de intensidade energética. É a quantidade de energia, né, dividido pelo PIB brasileiro. Vocês sabem como que tem sido esse comportamento ao longo dos anos? A gente tem diminuído ou tem aumentado? O que vocês acham? Quem acha que diminuiu? Quem acha que aumentou? A maioria acha que aumentou, e vocês estão certos. Né? Então, né? Por que está aumentando? Né? Não é estranho? A energia está ficando cada vez mais cara, né? A gasolina está subindo, a eletricidade está subindo, né? E a gente não conseguiu, né, ser mais eficiente para produzir nossas coisas, né? Está estranho, né? Nós estamos ficando menos eficientes. Né?
E o que então acontece atrás? Né? Quer dizer, essas perguntas começam a ficar mais claras na medida que a gente começa a entender o que está por trás, né, desse consumo de energia. Né? Então, a gente já sabe, né, que tem atividade, ou a maior atividade ou menor atividade econômica é um fator que afeta a eficiência, né, de um país. A estrutura econômica de um país é muito importante. Se eu tenho um país que depende muito da indústria, né, e é um setor intensivo em energia, né, ele, qualquer alteração dele vai afetar nesse consumo de energia e nessa eficiência energética, né, que eu estou colocando aqui. E a eficiência técnica é outro fator. Né, quer dizer, tecnologia é um dos componentes de... né, melhor tecnologia é um dos componentes de melhora de eficiência energética. Né. Então, são várias coisas que estão ocorrendo juntas. Eu dei um exemplo aqui de eficiência energética em iluminação, que depende de se eu tenho mais pessoas, né, sendo conectadas na rede, né, mesmo que sejam eficientes, esse efeito de crescimento, né, da população pode explicar um aumento de consumo. Né, então, um aumento, desculpa, ou uma perda de eficiência energética que poderia estar ocasionando isso. Né. A área construída per capita, né, que é essa estrutura, se eu estou construindo mais prédios, mais casas, mais prédios comerciais, né, quer dizer, o tipo de construção, né, e aqui a eficiência técnica, né, quantos lumens por metro quadrado eu estou colocando nessas novas instalações. Bom, então aqui está um exemplo, né, o exemplo do Brasil. Aqui foi plotado esses vários países, né, inclusive o Brasil, esse aqui sai da Agência Internacional de Energia, são vários países, tem o total do mundo, e isso aqui é a variação percentual ano a ano, né, desde 2013 até 2016, da intensidade energética, daquela razão energia PIB. Então, vocês olhem aqui, né, o Brasil tem aumentado, né, flutuou um pouco aqui, né, nesse período de 2013 a 2014 aumentou quase 3%. Né, nós ficamos 3% menos eficientes. Né, estamos gastando, para cada dólar que a gente está produzindo, a gente está precisando de quase 2% a mais de energia em relação ao ano anterior. Né. Então, vocês acertaram. Definitivamente, o Brasil está ficando menos eficiente, né, com relação a esse indicador. Né. Enquanto que o resto do mundo, né, olha que impressionante, todos esses países que foram colocados aqui, né, incluindo a Europa, China, né, e o mundo, né, o agregado do mundo como um todo, todos esses países conseguiram ser melhor do que nós. Né. Então, alguma coisa está acontecendo, né, com a nossa economia, né, que nós estamos precisando de mais energia. Isso aqui não é só eletricidade, é energia como um todo. Né. Então, aqui está embutido energia em veículos. Né, e isso é uma coisa preocupante. Tá certo? O que está, né, realmente acontecendo? Né. Tivemos recessão. Né, quer dizer, então, a nossa atividade econômica diminuiu e, mesmo assim, a nossa, né, uso de energia por dólar produzido aumentou. Bom, essa é uma outra relação. Então, aqui está um outro indicador que a gente está usando, são emissões. Né, emissões de... no mundo inteiro, o setor elétrico ou o setor de energia é um importante contribuidor de gases de efeito estufa. Né. No Brasil, ele não é o maior, mas é um dos maiores. No Brasil, a gente, historicamente, né, tinha desmatamento como o maior contribuinte. Né, e hoje em dia, a gente tem dois setores que são... O desmatamento já não é mais. Não sei agora, esse ano, pode ser que dê alguma mudança, né, no final, quando a gente terminar os inventários. Né, mas, hoje em dia, o uso, né, de terra... E o setor de energia são dois setores que são importantes em termos de emissão. E dentro do setor de energia, transporte é o nosso vilão. Né?
Aqui, só para vocês olharem, aqui foi feita uma simulação, né? Isso aqui são as emissões que ocorreram no mundo inteiro, as emissões reais até 2016, e aqui uma simulação se não houvesse aquela melhora que eu mostrei no gráfico anterior, né, dos demais países, né, dos países sendo mais eficientes, né, conseguindo crescer economicamente, né, mas emitindo menos. Né, quer dizer, houve eficiência energética que eu estou indiretamente inferindo através da redução de emissões, né, de emissões de gases de estufa. E aqui uma quebra, né, dessas contribuições de acordo com países, né. Vejam que países em desenvolvimento estão aumentando bastante, né, a sua redução, né, enquanto há uma estabilização aqui nesses países desenvolvidos. Os países industrializados, aqui tem um grande papel da China, que tem o maior programa de eficiência energética do mundo, né, em ajudar a redução de emissões através de eficiência energética. Opa. Vai na mão, então. Lembra que naquele slide eu mostrei dois indicadores, né? Dei dois exemplos de indicadores. Um era a intensidade energética, o outro indicador é a produtividade energética. Dependendo do público, uns entendem melhor do que um indicador e entendem esse produtividade energética com mais dificuldade. Esse aqui é o inverso daquele primeiro indicador, mas está mostrando assim quantos dólares, né, eu consegui produzir através da minha eficiência energética. Né. Então, aqui vocês estão vendo o mundo inteiro, né, eu dei o exemplo de redução de emissões, só para vocês verem um outro indicador, né, que algumas pessoas, em geral o pessoal que está ligado mais à indústria, os economistas, vão entender esse tipo de indicador mais rapidamente do que engenheiros. Né. Mas eu incluo, né, porque é um exercício mental interessante. Aqui está mostrando no mundo inteiro, né, quanto que a gente conseguiu. Se a gente tivesse mantido a mesma eficiência energética do ano anterior, né, e dado o consumo de energia que eu tive em 2000, então aqui, se em 2015 eu tinha uma determinada uso de energia, né, por unidade de PIB, se eu tivesse mantido essa relação, né, e produzido, e aí eu pego a minha energia do ano de 2016, que é o caso aqui, e calculo quantos dólares eu produzi a mais. Né. Então, aqui no mundo inteiro, eu produzi 2 trilhões de dólares a mais, porque eu fiquei mais eficiente. Eu consegui produzir mais bens e serviços com a mesma quantidade de energia que eu tinha no ano passado. Né. E aqui estão a quebra em vários países. Né. Obviamente, a China tem a grande contribuição, mas veja também os Estados Unidos. Né. Então, esse aqui é um outro indicador, né, de eficiência energética. É ao contrário, quanto de PIB eu estou produzindo, né, com menos energia. Né. Esse é um terceiro tipo de indicador. Esse aqui é um indicador mais qualitativo, que foi feito por essa organização lá nos Estados Unidos, que é a American Council for Energy Efficient Economy. E aqui eles ranqueiam, né, diversos países, né, entre eles o Brasil, de acordo com as políticas, né, que foram feitas nesses diversos países. E pegam todos os setores. Né. Então, os países que modernizaram as suas leis, né, os seus padrões técnicos, os países que têm regulamentos, né, que têm investimentos compulsórios, né, que têm regulação. Né. E aqui é uma outra explicação, né, de por que nós estamos indo mal. Né. O Brasil é o 20º país, né, abaixo do México, né,
aqui a África do Sul, que está pior que nós, né, a África do Sul, os Emirados Árabes, a Arábia Saudita, né, que são países ricos em energia, a preocupação deles é menor, né, mas o nosso ranking está muito ruim, né, a gente está muito abaixo, né, e isso também nos ajuda a mostrar que nós estamos com padrões obsoletos de tecnologia no mercado, né, nós temos pouca... pior que nós, em termos de investimento, não estamos tão ruim, né, mas a gente aplica mal, né, os investimentos que podem ser direcionados à eficiência energética. Então, isso aqui é mais uma informação para vocês na hora que a gente quer explicar, olha, por que, que o Brasil está aumentando, né, aquela intensidade energética. Isso aqui é um pouco de como está esse indicador que eles usaram para fazer aquela qualificação anterior, né, eles fazem pontuações, né, o que está sendo feito em transporte, na indústria, nas edificações e em políticas nacionais. Né. Então, aqui, o relatório está disponível nesse site deles e vocês vão poder entender um pouco melhor esse ranqueamento. Né. Em alguns itens setoriais do Brasil está um pouco melhor, mas na hora que você soma tudo, o Brasil está aqui embaixo. Né. Então, isso são coisas que ajudam a nos... indicadores são importantes porque ajuda a gente a entender o que, que a gente está fazendo, né, de errado ou não. Nós temos aqui no Brasil muitas leis, né, temos várias estratégias, né, para tratar eficiência energética, né, muitas delas não estão funcionando bem, algumas estão atrasadas, né, um dos maiores programas que inclusive está patrocinando esse evento hoje é um programa da ANEEL, né, então esses aqui são os vários tipos de projetos que as concessionárias são obrigadas a investir, né, então a gente investe aqui milhões de reais, né, então durante esse período aqui nós investimos 5 bilhões de reais em programas de eficiência energética no Brasil. Não é pouco dinheiro, né. Bom, aí eu vou chamar o Rodolfo, que vai explicar... Então, eu terminei minha palestra agora, vocês vão responder uma pergunta online, né, todas as nossas palestras vão ter uma perguntinha para vocês responderem, apenas a do Bajai que vão ter duas, e uma é a lição de casa. Né. Aí o Rodolfo vai explicar, praticamente todos têm um tablet ou um celular hoje em dia, eu sou professor também, às vezes até é um problema, né. Mas agora a gente está usando para o benefício da própria aula. Então eu explico. Bom, eu vou explicar a pergunta e o Rodolfo vai falar como que vocês vão responder. Então, aqui está uma múltipla escolha, né? Então, eu queria que vocês dessem uma lida e pensassem, dessas alternativas que eu dou, o que, que vocês acham que pode ser um indicador de eficiência energética, né, para a gente usar. Né? Então, vocês vão escolher uma alternativa... e depois clicar. Você quer responder? Olá, pessoal, meu nome é Rodolfo. Vocês vão acessar esse link, vai cair naquela página que estava anterior, e aí vocês respondem, cliquem aquela alternativa que vocês acham que é correta. Em 2 minutos, aí vai ter o resultado, a gente vai conseguir ver aqui, nessa nuvem, qual foi as respostas. É anônimo, tá? Não se preocupem. Não vale nota. Mas não deixa de ser um indicador, né, para saber se vocês entenderam alguma coisa. Você quer clicar aí? Podemos ver a resposta?
quero ver se o Brits vai acertar, hein, Brits? Mas é anônimo, não tem como saber. Então não se preocupe. Vamos lá? Vamos lá. Vocês podem continuar. Quem não fez ainda vai atualizando dinamicamente. Vamos ver como é que está a internet aqui. Olha só. A maioria errou. Eram todas alternativas. Né? Tá certo? É só pensar, eu preciso de um indicador, não estou dizendo qual que é o melhor, ou que não é, mas são maneiras da gente estar medindo a nossa eficiência energética. É lógico que eu falei mais de dois, né, na minha palestra. Tá bom? Então, essa é a ideia. Então, parabéns quem acertou. O meu colega vai continuar a apresentação falando sobre consumo de energia na indústria. Professor Bajai. Obrigado. Para adiantar, é aqui. Aqui é para voltar. É voltar. Pra adiantar frente, aqui, voltar. No meio. Bom, boa tarde a todos. Aí, essa é a minha apresentação, então vai ser sobre eficiência energética na indústria. Como boa parte da plateia aqui são alunos de engenharia de produção, acho que o interesse aí nesse segmento da economia é particularmente grande, né? Bom, então a primeira coisa ao se falar de energia, né, na indústria, ou eficiência energética na indústria, é verificar a importância, né, do consumo de energia na indústria em relação à economia como um todo, né? Então, segundo o Balanço Energético Nacional, os dados aí do ano passado, né, consumo de 2017, né, a indústria, o consumo energético da indústria respondeu por 35,3% do consumo total da economia. Se a gente for olhar agora para a energia elétrica, né, essa porcentagem é próxima, um pouquinho mais alta, é 37,7%. Né. E se vocês compararem aí os valores absolutos, né, do consumo total de energia e do consumo de energia elétrica, vocês constatam, né, que quase 20%, né, do consumo total é de eletricidade, ou seja, a indústria consome muito mais combustíveis, né? 80% do consumo industrial corresponde a combustíveis, e só cerca de 20%, arredondando aí, corresponde à energia elétrica, né? Uma outra coisa importante, vocês vão ver aí o gráfico da figura seguinte, é que na indústria, né, se consome bastante resíduos, pelo menos em alguns segmentos industriais, né? E, então, o bagaço da cana, né, na indústria do açúcar, né, o principal resíduo, nós vamos ver isso na estatística do próximo slide, né? Mas nós temos também alguns outros segmentos que são importantes consumidores de resíduos, né? Então, na fabricação de celulose, você tem a lixívia, o licor negro, né, que é o principal combustível utilizado nas caldeiras, né, dessas fábricas de celulose. Né. No caso das siderúrgicas integradas, né, você tem um consumo bastante significativo de gases residuais, né, da coqueria, do alto forno e da aciaria, né. No caso da indústria química, principalmente a indústria petroquímica de primeira geração, você tem também a utilização de vários resíduos, né, dos processos químicos aí, dessa indústria.
Bom, aqui é um gráfico também extraído do Balanço Energético Nacional, essa última versão dele, que mostra a evolução dos principais energéticos consumidos na indústria, né? Bom, a indústria realmente é o segmento da economia que mais consome energéticos, né? Porque essa categoria outras aqui tem um bocado aí de energéticos envolvidos. Então, aqui estão listados alguns deles. Aqui está embutido carvão mineral, gás de coqueria, coque de carvão mineral, carvão vegetal e outros, diversos outros combustíveis. Mas, olhando aqui, essas porcentagens correspondem a dados de 2017, né? Então, dá para vocês perceberem que o bagaço de cana, né, é o principal combustível desses que estão individualizados aí, né, em 2017, que isso tem crescido aos poucos ao longo do tempo, né. Um outro combustível um outro energético importante, que aí no caso não é um combustível, é exatamente a energia elétrica, que é aqueles quase 20% que eu já mencionei no slide anterior, né. Bom, destaque-se também o gás natural, né, que tem crescido a sua participação ao longo dos anos, né, em detrimento principalmente do óleo combustível, né. Quer dizer, em 1970, quando começou a coleta de dados aí do balanço energético, o principal combustível da indústria era exatamente o óleo combustível. E o ano passado, a parcela do consumo foi só de 2,3%, né. A lenha, ela diminuiu ao longo do tempo, mas, de certa forma, andou estabilizando e até crescendo um pouquinho. O gás natural, nos últimos anos, aí, acabou ficando meio caro, e tem, então, por exemplo, setores industriais que deixaram de consumir lenha para consumir gás natural, e alguns deles voltaram a consumir lenha por questão de preço. Isso aí é importante vocês terem em mente, que na área de combustíveis, né, na indústria, principalmente, o que conta muito é preço, realmente, do combustível, né. Bom, e aqui no outros, que nem eu falei, aqui é a principal categoria aqui, tem realmente um bocado de outros combustíveis, particularmente, né, o carvão mineral, gás de coqueria, coque de carvão mineral, são importantes na indústria siderúrgica, que vocês vão ver que é um dos principais setores consumidores aqui no Brasil, né? Bom, o professor Januzzi comentou aí a importância de se trabalhar com indicadores, né, para você monitorar a eficiência energética, se está melhorando, está piorando, né. No caso do setor industrial, né, a gente trabalha muito com essa equaçãozinha contábil que vocês estão vendo aqui. Bom, eu vou ter que voltar lá. Então, o que está escrito aí é o consumo de energia num segmento industrial I, no ano T, aí, é a intensidade energética, né, que o professor Januzzi já comentou, multiplicado, né, por o VA, é o valor adicionado, é o componente do PIB. Então, cada setor da economia contribui para o PIB. Então, essa contribuição a gente chama, os economistas chamam, enfim, de valor adicionado. Então, esse quociente, valor adicionado do segmento I sobre o PIB, representa a fatia do bolo. Quer dizer, o PIB é o bolo, né, e esse VA é quanto o segmento que você está analisando, siderurgia, por exemplo, representa no bolo, né. E depois vem o PIB. Então, é uma equação contábil, aí, né, intensidade energética, né, é definida como consumo de energia sobre o valor adicionado daquele setor. Então, essas três coisas influenciam no consumo, né? Se o PIB crescer, a economia como um todo crescer, obviamente cresce o consumo desse setor também. Se aumentar a fatia do bolo que corresponde a esse setor, também aumenta o consumo, né? E, finalmente, né, se a intensidade energética aumentar, quer dizer, o setor se, quer dizer, consumir mais energia por cada unidade, né, de valor que ela cria, né, para a economia, também aumenta o consumo, né. A intensidade energética, então, o professor Januzzi comentou a intensidade energética pensando o país como um todo. Então, era o consumo de energia sobre o PIB, né. Aqui eu estou falando agora de segmentos industriais. Então, é o consumo de energia sobre o VA, que é a participação daquele segmento dentro do bolo, que é o, do bolo todo, que é o,
que é o PIB, né? Bom, a gente costuma dividir os segmentos industriais em dois tipos, né? Os segmentos heterogêneos e os segmentos homogêneos, né? Então, por exemplo, quando você fala em indústria de alimentos e bebidas, é um segmento heterogêneo, porque não dá para você querer somar, por exemplo, quantidades físicas aí de produtos completamente diferentes. Então, você não pode querer somar toneladas aí de café com toneladas de suco de laranja, enfim, né? Então, é tipicamente um segmento heterogêneo. A indústria química é um outro exemplo. Você tem desde petroquímica pesada até química fina, enfim, a indústria farmacêutica, né? Os produtos químicos para a indústria farmacêutica são produtos muito diferentes. E os chamados segmentos homogêneos são aqueles que você tem, é claro, uma certa variação também, mas, por exemplo, cimento, né? Você tem vários tipos de cimento, mas é comum se considerar cimento um produto homogêneo. Você tem estatísticas de toneladas, né, de cimento produzidas no país. A mesma coisa, aço, né? Aço também, você tem, obviamente, diversas especificações para aço, mas normalmente você tem uma estatística importante, que é toneladas de aço bruto, né, produzidos no país, né? Então, quando você tem setores homogêneos, aí, como esses exemplos que eu acabei de falar, né, é interessante você definir a intensidade energética, né, como um quociente entre o consumo específico de energia e o valor adicionado específico. Então, o que é cada um deles? O consumo específico, né, ele é consumo de energia por produção física, né? E o valor adicionado específico é valor adicionado por produção física. Bom, por que fazer essa decomposição? Qual a vantagem disso? O consumo específico, né, de energia, ele está intimamente ligado com a tecnologia, avanços tecnológicos, inovações, e é onde você tem diretamente o impacto de programas de conservação de energia. Ele não entra nesse quociente fatores de mercado, preços. Em compensação, o outro valor adicionado específico, que é valor adicionado, ou seja, contribuição para o PIB sobre produção física, depende essencialmente de mercado. Quer dizer, uma indústria, você pode, quer dizer, uma empresa industrial, você pode representar com uma caixa preta que compra insumos, né, e tem os seus produtos. Então, você tem os preços dos insumos e tem os preços dos produtos. Então, o valor adicionado específico depende desses preços, né, de insumos e produtos, né, e o consumo específico depende de tecnologia. Então, você analisar separadamente os dois é bastante conveniente. Bom, por que que eu apresentei isso aí? Porque, a partir disso, eu posso mostrar agora os principais indicadores utilizados para analisar a eficiência energética na indústria. Bom, o primeiro tipo de indicador são exatamente as leis da termodinâmica, né? A primeira lei e a segunda lei. Então, você, quem fez aí curso de termodinâmica sabe, né, que você pode definir eficiência de primeira lei e eficiência de segunda lei. Então, quando você analisa, né, equipamentos individuais ou vamos dizer, conjuntos de equipamentos não muito complexos, né, usar alguma dessas eficiências é bastante adequado, conveniente. Em compensação, se você analisa, né, um processo industrial mais complexo, com muitos equipamentos envolvidos, né, aí perde um pouco o sentido você querer. Você pode até calcular uma eficiência para aquele conjunto complexo de equipamentos, mas aí trabalhar com consumo específico, né, é mais adequado, né? Qual o consumo específico daquele processo, né, ou às vezes até de uma planta industrial inteira. É comum eu dividir, quando eu olho a energia na indústria, né, olhar energia elétrica, energia térmica ou de combustíveis, né, porque você tem uma grande substituibilidade entre os combustíveis, que nem eu acabei de falar, depende de preço, o que tiver mais barato, se for disponível, é o que vai ser utilizado. Já as substituições entre energia elétrica e combustíveis já são mais raras e só acontecem ocasionalmente. Então, é comum eu pegar o consumo total e separar entre consumo de energia elétrica e consumo de combustíveis, né? Bom, quando o setor é heterogêneo, como eu dei o exemplo de indústria de alimentos e bebidas ou indústria química, aí não tem jeito, tem que trabalhar com intensidade energética, que
é consumo de energia sobre valor adicionado, porque eu não consigo, enfim, agregar, né, produções físicas completamente diferentes. Então, o que eu faço, né, é agregar as contribuições para o PIB. Isso eu posso fazer. Então, as contribuições monetárias de cada um desses componentes aí, desses segmentos industriais heterogêneos. Nós temos aí a Agência Internacional de Energia, que compara, né, eficiência energética entre países, né? Então, uma coisa que afeta eficiência energética, por exemplo, é o tipo de plantas que você tem, né? Então, por exemplo, na indústria siderúrgica, você tem plantas integradas, né, que produzem o GUSA e usam o GUSA na própria planta lá para produzir o aço, né? E no Brasil, a maior parte da produção de aço é feita dessa maneira. E você tem as chamadas usinas semi-integradas, né, que elas não produzem GUSA, eventualmente podem comprar algum GUSA aí de alguma planta integrada, né, e produzem o aço, mas elas utilizam muito, né, reciclagem do aço, quer dizer, elas utilizam muito ferro e aço reciclado. Né. Então, a proporção de plantas integradas e plantas semi-integradas afeta a eficiência energética. Então, países assim, que não têm minério de ferro abundante e barato, como o Brasil, usa muito reciclagem, principalmente na Europa. Então, a eficiência deles, se você for calcular pela maneira tradicional, vai ser sempre muito maior do que a nossa. Então, a Agência Internacional de Energia bolou um indicador, que é o quociente entre o consumo energético que se teria com as melhores tecnologias disponíveis, levando em conta o mix de processos de cada país, né, em relação ao consumo real. Ou seja, então você está tirando da comparação, né, essa diferença, né, de processos industriais de um país para outro. E você só está analisando a eficiência de cada um desses processos, que é, vamos dizer, uma maneira correta de fazer comparações. Então, se amanhã ou depois vocês forem utilizar estudos, né, relatórios da Agência Internacional de Energia, vocês vão encontrar esse tipo de indicador. Bom, o balanço energético nacional, ele separa a indústria nesses componentes aqui, né? Então, o primeiro grupo que tá aí listado, cimento, ferro, GUSA e aço, ferro, ligas, mineração e pelotização, são os chamados, os considerados segmentos energointensivos, né? Agora, o nome energointensivo não significa que eles consomem muita energia no seu todo, né? Mas os produtos, né, que eles fazem, né, usam muita energia, ou seja, o consumo específico desses produtos é alto, né? Então, o consumo lá em gigajoule por tonelada, por exemplo, é alto. Então, energointensivo significa isso. Você precisa de muita energia para produzir aqueles produtos, e não que, no total, aquele segmento venha consumir muita energia. Então, e todos esses segmentos aqui têm processos energointensivos, né? A categoria outros do balanço energético, né, é claro que tem um ou outro produto que também, eventualmente, é energointensivo no meio, mas a maior parte dos processos industriais não são energointensivos. Então, essa lógica é clara, para o balanço energético interessa você botar uma lupa em cima dos processos que exigem, né, mais energia, né, para a sua produção, e os que exigem menos você agrega. Agora, até uma coisa interessante, que esses segmentos industriais consomem muita energia e contribuem relativamente pouco para o PIB, né? Enquanto que esses outros é exatamente o contrário, quer dizer, eles consomem relativamente pouca energia, mas eles contribuem bastante para o PIB, porque o valor adicionado deles é elevado, que são produtos semi-acabados ou produtos acabados, né, que valem muito mais. Esses ramos industriais produzem mais insumos, né, que vão ser depois bastante processados em outros segmentos industriais. Bom, então, agora, só para dar uma ideia para vocês de que segmentos que consomem, né, mais energia, né, energia como um todo, né, o que consome mais energia, mas não é necessariamente assim, mais energointensivo, é alimentos e bebidas. 28,5% do consumo total da indústria vem
desse segmento aqui. Depois vem ferro, gus e aço, né, que é a indústria siderúrgica, né? Depois vem papel e celulose, e depois vem aquela categoria outros, né, que junta, né, aqueles segmentos não energointensivos, né? Bom, se a gente olhar agora a mesma coisa, só que para o consumo de energia elétrica, né, então, quem consome mais exatamente aquele segmento outros do balanço, né, depois vem alimentos e bebidas, em segundo lugar, não ferrosos e outros da metalurgia, que aqui entra alumínio, por exemplo, 3,7%, depois papel e celulose. Bom, olhando para esses números, a gente percebe que esses segmentos energointensivos do balanço consomem mais energia e consomem principalmente mais combustíveis, né? Enquanto que esse segmento outros do balanço energético, ele consome principalmente energia elétrica, porque realmente esses segmentos industriais que produzem semi-acabados e produtos finais, né, eles consomem muito mais eletricidade, até por questões de automação, que é algo que está crescendo aí ao longo das últimas décadas. Bom, eu quis passar, finalizando essa introdução sobre o que é consumo de energia na indústria, alguns produtos que consomem muita energia, né? Aí eu estou usando a unidade TEP, né, tonelada equivalente de petróleo, que é a unidade utilizada no balanço energético nacional. Então, os maiores consumos energéticos específicos aí são de níquel, depois vem ferro-ligas, alumínio primário, fibras acrílicas, polibutadieno e nylon 6. Então, dá para ver aqui que são os segmentos, né, da indústria de não ferrosos, né, no caso do níquel ou alumínio primário, né, ferro-ligas, aí obviamente entra a parte de ferro, e depois aqui a indústria química, né. Se eu olhar também para uma classificação desse tipo, só que para energia elétrica, eu noto que o níquel, né, continua na liderança, né, no caso aí de consumo de energia elétrica, depois vem o alumínio primário, né. Aí vem um da indústria química, um produto da indústria química, o ácido fosfórico. Aí vem ferro-ligas, né, que também está na outra classificação, estanho. E depois fiação e tecelagem, que também é uma atividade, no caso, eletrointensiva, né. Bom, usos finais aí, né. Quais são os principais usos finais de combustíveis e de eletricidade, né? Bom, no caso de combustíveis, vem primeiro calor de processo, né? Depois vem aquecimento direto e, por último, força motriz em motores de combustão interna, né? Ou, eventualmente, turbinas. No caso, turbinas térmicas, né? No caso de eletricidade, o principal uso final é a força motriz em motores elétricos, né? Depois vem os processos eletroquímicos, né, que são fortemente eletrointensivos. Depois vem aquecimento direto, os vários tipos de fornos elétricos, né, e, por último, iluminação. Bom, passando agora de usos finais para equipamentos, né, então, o equipamento mais comum consumindo combustíveis na indústria é caldeira. É difícil achar um ramo industrial que não precise de vapor, né, para algum processo, alguma atividade lá dentro. Depois vem fornos, né, tem aqueles vários tipos de fornos, de fusão, de tratamento térmico, enfim, né. Secadores são muito comuns também na indústria, né. E menos comuns aí destiladores, né. Então, indústria de alimentos e bebidas, indústria química usa bastante, mas outros ramos bem menos. E motores de combustão interna, às vezes até utilizados para movimentação de materiais dentro das plantas, aí, como empilhadeiras e coisas desse tipo. Energia elétrica, de longe, né, o principal equipamento é motor elétrico, né. Depois vem os processos eletroquímicos, que eu já mencionei, os diversos tipos de fornos elétricos, aí eu menciono fornos a arco, fornos de indução, micro-ondas, etc., né. E diversos tipos de sistemas de iluminação. Quer dizer, no ambiente industrial você tem a iluminação interna, que hoje o LED aí está penetrando fortemente, né?
E nas áreas externas ainda se usa bastante vapor de sódio e vapor de mercúrio, né? Bom, já mencionei que, de longe, os motores elétricos são o principal consumidor, mas é algo que vocês precisam ter em mente, que não adianta vocês quererem olhar só o motor elétrico em si, se ele é um motor eficiente, se o carregamento dele está adequado ou não. O motor elétrico está sempre movendo algum outro equipamento, como um compressor, uma bomba, um ventilador. Então, na realidade, você sempre tem que olhar no conjunto, né? O motor movimentando esse equipamento. Porque se você tiver, por exemplo, uma bomba ineficiente, né, o motor ele vai estar consumindo muito, não por ser um motor ineficiente, mas porque a bomba é inadequada, né? Bom, uma outra coisa que, infelizmente, o nosso tempo curto não permite, né, entrar em muitos detalhes, é a cogeração, que é a geração simultânea, né, de energia térmica, né, com energia mecânica ou elétrica, que é bastante utilizada em alguns ramos industriais. Aqueles energointensivos, vários deles têm participações importantes aí dessa cogeração. Bom, para falar sobre eficiência energética na indústria, né, não dá para falar de uma forma geral, porque cada segmento industrial tem o seu processo produtivo, né? E eu precisaria de 2 dias aqui para falar de vários processos produtivos. Então, eu escolhi a indústria do cimento, cujo processo produtivo é relativamente simples, né, para analisar algumas medidas de eficiência energética, né, que podem ser adotadas nesse segmento industrial, à guisa de ilustração. Então, aqui é a cadeia produtiva do cimento, né, desde a mineração aqui na base, né, até armazenamento e transporte. Bom, não vamos nos preocupar, porque, novamente, o tempo aqui nosso é curto, de analisar cada um desses equipamentos, mas eu posso dizer para vocês que a fabricação de cimento, né, envolve 3 grandes etapas. Né? A base do cimento é o clinker, né, que é o elemento que dá as principais características aí do cimento. Né? Então, o maior consumo de energia na indústria de cimento é de combustíveis no forno de clinker, que é um forno rotativo, né, que é o que está até indicado aqui no meio, produção de clinker. Né. Só que o clinker, né, ele é formado a partir de matérias-primas. Né. Então, a primeira etapa do processo produtivo é exatamente você misturar essas matérias-primas, né, que vão formar o clinker depois que ele entrar no forno. Quer dizer, existe uma reação química de clinkerização que ocorre no forno, mas você tem que, antes disso, juntar as matérias-primas que vão constituir depois o clinker. Então, o maior consumo de energia elétrica nessa primeira etapa, né, é no moinho, onde você mistura, né, esses constituintes do clinker. Bom, você tem vários tipos de cimento, porque você pode misturar vários produtos, né, ao clinker, né, para ter vários tipos de cimento com diferentes características. Então, por exemplo, escória de alto forno, você pode misturar, né, com clinker, isso dá um certo tipo de cimento. Então, depois que você produziu o clinker aqui no meio do processo, você mistura essas outras coisas que você quer para ter os vários tipos de cimento, e, novamente, você tem um moinho, né, que mistura isso tudo. Então, você tem um consumo de energia elétrica grande aqui no final. Então, você tem um consumo de energia elétrica grande nos moinhos no início, consumo de energia elétrica grande nos moinhos no final, e um consumo de energia térmica grande aqui no meio do processo, quando você está produzindo o clinker. Então, essa tabela mostra os principais equipamentos e os usos finais. Então, não vou estar lendo tudo isso aí, né? Vocês vão ter o acesso, né, à apresentação, né, e vocês vão poder depois checar. Aqui está um pouquinho mais detalhado do que eu falei, assim, dessas 3 grandes etapas, né? Mas aqui tem, então, as principais equipamentos e aqui os usos finais correspondentes, no caso do cimento. Normalmente, a gente divide as medidas que visam melhorar a eficiência energética em 2 categorias. Aquelas medidas são de uso geral, que se usam nos vários segmentos industriais, e medidas específicas para aquele processo de fabricação, por exemplo, do cimento,
como nós estamos vendo aí, né? Então, aqui é uma tabela que mostra algumas medidas de uso geral que têm sido utilizadas para melhorar a eficiência da indústria de cimento também. Então, motores elétricos e acionamentos de alto rendimento, né, correspondem a uma dessas medidas. Controle tiristorizado da rotação de motores elétricos, que hoje está se fazendo muito em todos os ramos industriais, na indústria de cimento também tem um espaço grande. Ventiladores de alto rendimento, quer dizer, você usa vários ventiladores de grande porte nesse processo de fabricação do cimento, né? Otimização de sistema de ar comprimido. Ar comprimido também, quase que qualquer ramo industrial usa ar comprimido, e tem aí várias técnicas de você melhorar a eficiência desses sistemas, né? E, inclusive, iluminação eficiente. Essas outras duas tabelas, que depois vocês vão poder checar as várias medidas, elas são específicas para o processo de produção de cimento. Então, é uma coisa voltada para melhorar a eficiência energética do processo de produção de cimento. Bom, duas coisas que eu queria só destacar. As principais medidas são, primeiro, a pré-clinkerização. Quer dizer, se você adiantar o processo de clinkerização, né, num trocador de calor antes de entrar no forno, você ganha com eficiência com isso aí. Então, é uma medida específica para fabricação de cimento. E a outra coisa é recuperação de calor. Sempre que você tem processos que utilizam, né, muito calor, né, recuperar parte desse calor faz parte do receituário, né, de melhorar a eficiência energética. Então, você tem aí uns pré-aquecedores, né, do cimento, né, que você consegue ganhar eficiência também. O segundo ponto que eu queria destacar é que, na indústria, não dá para você querer olhar só energia elétrica ou só combustível, você tem que olhar os dois. Porque, às vezes, para você conseguir um ganho de eficiência em termos de combustível, você tem que consumir mais energia elétrica, né? Então, um bom exemplo está aqui. Essa otimização da recuperação de calor no forno, no resfriador de clinker, ele tem um valor negativo aqui para a economia de energia elétrica. O que significa isso? Para eu melhorar a minha eficiência no consumo de combustível, eu tenho que gastar mais energia elétrica, né? Então, tem medidas que você mata dois coelhos com uma cajadada só. Você consegue, com a mesma medida, economizar energia elétrica e combustível. Outras vezes, não. Você ganha de um lado, perde do outro, e depois tem que analisar se no todo vale a pena ou não. Bom, as barreiras para melhoria de eficiência energética na indústria têm que ser divididas em duas categorias. Bom, quem é aluno de engenharia de produção sabe muito bem que a realidade da pequena e média empresa é uma e da grande empresa é outra. Isso se reflete também no campo da eficiência energética. Então, no caso de pequena e média indústria, as principais barreiras são o desconhecimento, né, das melhores práticas industriais e equipamentos mais eficientes, né. Outra dificuldade grande é conseguir financiamento, né, porque frequentemente essas empresas aí têm dificuldades de dar as garantias requeridas aí pelo banco, ou as condições financeiras, né, das empresas estão mais precárias, né. E também aversão aos riscos associados à utilização de novas tecnologias. Quer dizer, hoje em dia isso está mudando, né, com as startups, né, que são pequenas empresas que estão apostando na inovação, né. Mas se você for olhar o grosso, né, das pequenas empresas, a maior parte dos donos dessas empresas são relativamente conservadores em relação à adoção de novas tecnologias. Já no caso de grandes empresas, a principal barreira é a priorização de investimentos, né, na expansão da produção, aumentando, né, a capacidade de plantas existentes, ou abrindo novas plantas, ou comprando outras empresas, e a eficiência energética acaba ficando em segundo plano. Bom, no Brasil, nós temos alguns programas governamentais que afetam, né, a indústria, né. Um programa importante é de etiquetagem e outra de eficiência energética mínima obrigatória, né. Bom, acho que todos vocês já foram alguma vez comprar aparelho de ar-condicionado, refrigeradores. Na realidade, etiquetas, nós temos dois tipos de etiquetas no Brasil.
a etiqueta que divide os consumos em faixas, né? Então, você vai comprar a tua geladeira, você vai ver se você vai constatar se a tua geladeira é categoria A, que é a mais eficiente, ou a B, a segunda mais eficiente, ou a de pior eficiência. E tem também os chamados selos Procel e Compete. Procel é o Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica e Compete para Combustíveis, né? Que é um selo que é dado só para os melhores equipamentos. Então, se você comprar uma geladeira que tem lá a categoria A, né, na classificação, e selo Procel, significa que você está comprando naquela categoria, naquele volume, enfim, aí da geladeira, a melhor geladeira existente no mercado. No caso de equipamentos industriais, por enquanto, nós só temos motores elétricos que têm etiqueta e têm selo Procel. Bom, eficiência mínima obrigatória significa, nós temos uma lei, né, que foi promulgada em 2001, que criou um comitê que pode escolher, depois de consultas públicas, enfim, certos equipamentos, né, e impor eficiências mínimas obrigatórias. Então, motor elétrico, nós temos hoje eficiências mínimas obrigatórias, nós estamos até relativamente bem situados, comparando com outros países, nessa eficiência mínima obrigatória. Agora, o que eu queria destacar é que esses dois instrumentos, etiquetagem de um lado e eficiência mínima obrigatória, são complementares. Por quê? Porque a eficiência mínima obrigatória elimina do mercado, né, os equipamentos mais ineficientes. Então, a legislação de vários países aceita que você pode usar poder de polícia para isso aí. Não, eu não quero os equipamentos menos eficientes. A etiquetagem, por outro lado, tenta te incentivar a comprar os melhores equipamentos, os mais eficientes, que geralmente são mais caros, o custo de aquisição dele é mais alto. Então, em lugar nenhum do mundo que eu saiba, a lei pode obrigar você a comprar só o equipamento mais eficiente. Mas, juntando as duas coisas, você consegue transformar o mercado. Você elimina os piores equipamentos e, ao mesmo tempo, com a etiquetagem, você estimula, né, a compra dos melhores equipamentos. Bom, eu já mencionei o PROCEL, Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, que o principal papel que esse programa tem tido em relação à indústria é divulgação, né, de boas práticas, né? Então, existe um site, não sei se algum de vocês já entrou, que chama Procel Info, um info de informação, né, que tem um monte de manuais de conservação de energia, boas práticas, software, né, para você buscar, né, ganhos de eficiência energética. Inclusive, o exercício que eu vou estar passando para vocês menciona um desses programas. Vocês não vão precisar utilizar mais para divulgar realmente a existência desse programa, né? Bom, a ANEEL, né, como o professor Januzzi já falou, ela regula investimentos mandatórios, que é esse 0,5% da receita operacional líquida das empresas, né? Então, a Electro, por exemplo, tem que gastar esse 0,5% em atividades de eficiência energética, né? Mais recentemente, o ano passado, 20% dessa receita agora vai direto para o Procel, que tem programas próprios, né? Mas o restante ainda a concessionária, por exemplo, a Electro, ainda tem autonomia, desde que siga lá orientações. A ANEEL tem um manual de eficiência energética que tem que ser seguido ao se fazer chamadas públicas aí para novos projetos de eficiência energética, né? Bom, eu diria assim que a área industrial é a área que menos progrediu no Brasil comparando com eficiência energética, setor residencial, edificações, né? E algumas coisas estão começando a ser feitas agora para tentar reverter esse quadro e a gente poder avançar mais em termos de ganhos de eficiência energética da indústria. Bom, vocês viram a importância da indústria no consumo total de energia. Realmente vale a pena tentar avançar nisso aí. Isso aqui é só um exemplo de uma etiqueta, né? Nós temos aqui no Brasil um negócio chamado Programa Brasileiro de Etiquetagem, que, digamos, a coordenação é do Inmetro, né, mas o Inmetro tem relações bastante próximas, né, com o Procel e com o Ministério de Minas e Energia, né. De vez em quando eu dou umas falhadas aqui. Bom, o Procel, né, ele é um programa do Ministério de Minas e Energia, mas que é tocado no dia a dia
através da Eletrobras, né? Então, desde o ano passado, né, 0,1% da receita operacional líquida é o que está financiando, digamos, esse programa, né? Então, o Procel tem vários subprogramas, né? E um deles é o Procel Indústria, que, né, eu acabei de falar agora há pouco. A principal contribuição do Procel Indústria tem sido o fornecimento de informações valiosas para quem quiser buscar medidas de eficiência energética na indústria. Agora, recentemente, né, desde o ano passado, o Procel está financiando um programa chamado Aliança, né, que ele é capitaneado pela Confederação Nacional da Indústria, né. Então, é um programa novo lá que eu estou esperançoso que consiga resultados interessantes. O público-alvo desse programa são as indústrias energointensivas, né. Essas indústrias energointensivas no Brasil fazem parte da Abrace, que é uma associação dos grandes consumidores de energia, né? Então, eles querem fazer convênios, né, contratos, enfim, aí, com empresas que têm um consumo mínimo de 20 megawatts, que é um consumo elevado, né? Então, esse programa envolve acordos voluntários assinados não entre o governo e as empresas, que é o comum no exterior, né, mas é entre a CNI e as empresas, né? Então, são feitos diagnósticos energéticos para levantar, né, potenciais de melhorias de eficiência energética, e o custo desses diagnósticos é dividido, meio a meio. Então, metade a própria empresa interessada paga, e a outra metade são os recursos desse programa que pagam, né? Então, como resultado desses diagnósticos energéticos, se estipulam, né, metas de ganho de eficiência energética. Ah, pelo diagnóstico que fizemos, dá para economizar 5%, por exemplo, do atual consumo, né? Ou energia total, energia elétrica, ou 3%. Então, isso é pactuado, né? Então, a empresa se propõe a implementar as medidas propostas no diagnóstico energético, né? E se ela não cumprir isso aí, ela é obrigada a devolver esses recursos do programa que foram adotados. Eu me lembro que num convênio de pesquisa lá que eu tive lá com a Confederação Nacional da Indústria, lá pelos idos de 2008, eu tinha proposto esses acordos voluntários entre governo, né, MME, por exemplo, Ministério de Minas e Energia, e associações setoriais, mas isso não foi para frente na época. Mas agora está acontecendo, estou torcendo que dê certo, entre a Confederação Nacional da Indústria e as empresas. Então, esses acordos são direto com empresas. Só para vocês terem ideia, no início desse ano, uma das empresas que topou entrar nisso aí é a Companhia Siderúrgica Nacional, né? A ArcelorMittal, se não me engano, também ia entrar esse ano aí, né? É um programa bastante ambicioso, que pretende durar 5 anos e pegar 100 grandes plantas, né, no país. Então, se isso de fato acontecer, nós vamos ter bons avanços em termos de eficiência energética na indústria. Mas, por enquanto, tem recurso para esse programa, em princípio, eu acho que só até esse ano ou ano que vem. Então, isso, Brasil, principalmente período eleitoral, né, sempre a incerteza é muito grande o que vai acontecer no dia de amanhã. Bom, essa lei aqui, a Lei de Eficiência Energética, eu comentei já que criou um comitê, esse CGIE, que propõe estabelecer novos valores de eficiência mínima obrigatória para equipamentos, né? E tem que fazer consulta pública, audiência pública, né? Mas depois de passar por tudo isso, essa eficiência mínima é fiscalizada pelo Inmetro, né, e se for detectado que algum produto não está obedecendo isso, tem multas, né? Então, essa eficiência se aplica para produção nacional e para importações também. Então, não pode importar produto ineficiente, né? Bom, potenciais de conservação de energia, né? O potencial mais amplo é o chamado potencial termodinâmico. Quer dizer, é tudo aquilo que você pode economizar, não desrespeitando nenhuma das leis da termodinâmica, né? Depois vem o potencial técnico, né, que pegando as melhores tecnologias no mercado, né, o quanto você conseguiria economizar se, em vez de usar a tua tecnologia arcaica, antiga, você usasse essa nova tecnologia, mas que já existe no mercado, né? O potencial econômico é aquele que, bom,
às vezes a nova tecnologia é muito cara ainda, pelo menos para a tua situação, né? Então, são as tecnologias que, digamos, têm viabilidade econômica após você analisar lá os parâmetros econômicos mais importantes dos processos. E, finalmente, o potencial de mercado é menor do que o potencial econômico, né? Porque, que nem eu acabei de falar, na grande indústria, né, às vezes, isso me foi dito até por alta direção lá de algumas das empresas que eu tenho lidado, às vezes chega um projeto de eficiência energética que tem uma TIR, uma taxa interna de retorno, de 20%, e tem um projeto de expansão da produção que tem uma taxa de retorno de 10%. A diretoria que toma as decisões sobre os investimentos prefere o projeto que só dá 10% de TIR em vez de 20%, que é o projeto de eficiência, por questões estratégicas, né? Então, o potencial de mercado, a hora que você leva em conta, né, esses valores aí que eventualmente desprezam projetos economicamente viáveis por outras razões que não econômicas, né? Bom, calcular o potencial técnico é o mais simples de todos, né? Porque basta eu pegar o consumo específico médio da indústria, eu fiz isso já várias vezes, esse tipo de cálculo, né? E você pega as melhores tecnologias, qual o consumo específico dela, né? Bom, você tem a produção que você está querendo mensurar, então a diferença entre esse consumo específico médio, que retrata a situação atual, e o consumo específico das melhores tecnologias representa esse potencial técnico. Você só tem que achar quais são as melhores tecnologias e qual o consumo específico correspondente. Hoje, na literatura técnica mesmo, tem muita informação desse tipo, né? Então, naquele projeto com a Confederação Nacional da Indústria, a gente montou no Núcleo de Planejamento Energético da Unicamp uma tabela desse tipo, onde pegamos vários segmentos industriais, siderúrgica, cerâmica, química, papel e celulose, e calculamos potenciais de energia térmica, energia elétrica e total, tanto em termos de valor absoluto, em tonelada equivalente de petróleo, como em termos relativos, né, do consumo total daquele segmento. Então, vocês podem notar que o potencial técnico tem valores bastante elevados, né? Mas, às vezes, o potencial econômico é metade disso aí, enfim. Mas o primeiro passo é você conhecer o potencial técnico. Aí você se anima, poxa, é um potencial grande, aí você vê. E aí é onde atuam as políticas de fomento, porque se você hoje tem um potencial técnico grande, o potencial econômico está pequeno, se você der algum tipo de incentivo, né, no financiamento ou alguma redução de impostos, você pode tornar, né, uma parte maior daquele potencial técnico viável economicamente. Bom, eu falei agora há pouco de diagnóstico energético, né? Então, no caso de indústria, o diagnóstico energético envolve, né, primeiro, levantar dados gerais sobre a empresa, depois analisar os fluxos de materiais e produtos, né? Caracterizar o consumo energético de cada etapa do processo produtivo, também onde é consumo de combustíveis, de energia elétrica, se tem autoprodução, né? Avaliar as atuais perdas de energia, né? E buscar alternativas de redução dessas perdas, né? Obviamente, todo diagnóstico energético tem que terminar com um relatório, ou mais de um relatório, com conclusões e recomendações de ações, né, a serem tomadas, né? Hoje em dia, principalmente na indústria, é comum você dividir, na realidade, esse diagnóstico em duas partes, pré-diagnóstico e diagnóstico. No pré-diagnóstico, você analisa, geralmente, todos os processos, né, da indústria para localizar onde que tem, né, oportunidades maiores. Mas você não faz uma análise muito detalhada, porque você quer abrangência, né? E indica no relatório de pré-diagnóstico onde que tem as maiores oportunidades. Aí depois você faz um estudo de diagnóstico aí mais aprofundado, pedindo cotação, né, de fornecimento de equipamentos e assim por diante. Bom, o diagnóstico energético, ele é particularmente útil quando você tem sistemas de gestão de energia na indústria. O que significa isso? Você tem equipes que estão o tempo todo, né, analisando, monitorando o consumo de energia e buscando oportunidades de melhoria, seja reduzindo perdas, seja implantando novos equipamentos ou processos que são mais eficientes, né?
Então, você tem que ter uma organização permanente, né, quando você tem um sistema de gestão de energia. É muito importante, lembrando aí novamente a palestra aí do professor Januzzi, indicadores, quer dizer, monitorar o consumo de energia significa você monitorar certos indicadores. Então, consumo específico de energia térmica, de energia elétrica, é um desses indicadores, mas você pode usar eficiências de certos equipamentos, enfim, se você tiver autoprodução, você tem alguns indicadores também, autoprodução de energia elétrica, que seria, por exemplo, cogeração, aí, né? Então, tem que definir, né, algumas variáveis, né, ou indicadores que você vai monitorar. Bom, a norma brasileira, a ABNT, adotou assim, uma versão, né, para o país, né, das chamadas normas da família ISO 50001, que são as normas que estão direcionadas exatamente para sistema de gestão de energia. Você quer montar um sistema de gestão de energia na sua empresa, você adquire essa norma, você tem lá toda a receita geral dos passos que você tem que seguir. E aí, das duas, uma, né? Se você quiser ser credenciado de acordo com essa norma, é claro, isso tem um certo custo, porque algumas empresas, né, estão habilitadas para dar esse credenciamento, ou se não, se não quiser esse credenciamento oficial, você segue aquela receitinha de bolo, faz a tua própria propaganda, que você atende aquela norma, mas sem ser oficialmente credenciado. De uma forma muito geral, né, essa norma exige que você tenha uma política interna, uma política energética interna na empresa e um planejamento energético, né? Então, política e planejamento energético não é só o governo que tem que fazer bem feito, as próprias empresas têm que ter, né, a sua política energética interna e seu planejamento energético. Bom, o que for definido no planejamento energético tem que ser implementado, operado, né? Aí tem que fazer verificação, né? Hoje em dia, eficiência energética não vale nada se não tiver medição e verificação, né? Você faz, o termo auditoria é meio sinônimo de diagnóstico, né? Então, você tem que fazer diagnósticos com uma certa regularidade para avaliar o andamento das coisas, tomar ações corretivas e preventivas quando necessário. E um ponto muito importante é análise crítica pela direção. Quer dizer, se o sistema de gestão energética não responder direto para a diretoria da empresa, isso não funciona lá. Todas as empresas que têm implementado sistemas destacam muito isso. Quer dizer, a diretoria tem que estar acompanhando o que está acontecendo e como as decisões são tomadas no nível da diretoria, são eles que definem se certas medidas propostas de fato vão ser implementadas ou não. Uma coisa boa da ISO 50001, né, é que ela é compatível com outras normas. Então, gestão de qualidade é bastante conhecido de vocês, principalmente no pessoal do curso de engenharia de produção, né? A ISO 14000, a família ISO 14000, também é parte de meio ambiente, né? Então, são sistemas que já estão mais maduros aqui no país, né? Tanto a gestão de qualidade como a gestão ambiental. E essa norma de gestão de energia é compatível, ou seja, você pode encaixar, como está representado nessa figura, essas várias normas aí que, de certa forma, podemos dizer que conversam entre si, né? Então, aqui eu mostro algumas grandes empresas que têm sistemas de gestão de energia. Então, empresas multinacionais aí, tem a 3M, tem a Alcoa, a Dow, a Danone, e empresas de capital nacional. Nós temos a Petrobras, aí, que foi, de certa forma, um pouco pioneira nisso. A Votorantim tem um programa de gestão já há quase 10 anos, né? A Braskem também tem, né? Maior indústria química aqui do país, que está, aliás, para ser vendida para um grupo estrangeiro. Aí. Bom, uma das coisas importantes das nossas palestras é indicar, né, referências bibliográficas, né? Então, eu tive a preocupação de, nessa lista, depois, na hora que vocês baixarem essa apresentação, vocês olham com calma, a própria Electro, né, financiou, né, algumas dessas obras aí algum tempo atrás. Então, por exemplo, geração de vapor e calor, tem um manual que foi lançado, né, financiado pela Electro em 2012. Manual de iluminação, mesma coisa, em 2012. E tem aí, por exemplo, esse aqui é
um colega aí da Unesp, né, que foi até aluno nosso na pós-graduação na Unicamp, tem um livro de cogeração, que é bastante didático, né? Aqui tem outro livro sobre gestão energética, para aprofundar um pouco isso que eu estou falando rapidinho para vocês aí, né? E tem esse outro livro aqui de fundamentos e aplicações aí de eficiência energética. Enfim, quem tiver interesse nesse assunto, realmente esses livros aí podem suprir bem aí as necessidades de vocês. Bom, então eu encerro agora a minha apresentação com duas coisas. Primeiro, um teste, né, de múltipla escolha, que é semelhante àquele teste lá que foi feito pelo professor Januzzi, né, que, em princípio, a gente recomenda que todo mundo aqui faça, sejam os alunos de engenharia de produção, seja os demais que estão aqui presentes. E depois tem um problema específico aí numérico, né, que foi pedido que eu fizesse, aí para o pessoal de engenharia de produção aí que gosta de fazer conta aí, né, que vai vir em seguida. Mas deixa eu explicar rapidamente qual que é essa questão, e depois vocês vão ter aquele tempozinho lá semelhante que foi feito na apresentação do professor Januzzi. Então, vocês têm quatro afirmações aí. Primeiro, a iluminação é o principal uso final de energia no setor industrial. Dois, o uso de motores elétricos de elevado rendimento é uma medida que possibilita ganhos de eficiência energética em todos os segmentos industriais. Há um desconhecimento, a terceira afirmação, há um desconhecimento das melhores práticas industriais e dos equipamentos mais eficientes em todas as categorias de indústrias. E a quarta e última afirmação, os programas de etiquetagem de consumo energético e a lei de eficiência energética estão relacionados entre si. Então, as opções são, primeiro, todas as afirmações estão corretas, só a afirmação 3 está correta, todas estão incorretas, as afirmações 2 e 4 estão corretas e só a afirmação 4 está correta, né? Então, vocês podem acessar aquele link, aí o Rodolfo vai estar dando uma assistência aí, e daqui a pouco vão começar a aparecer os resultados. Bom, pessoal, mais uma vez vocês vão acessar esse link. E nesse link aqui, vai ter as opções, essas opções para vocês marcarem, mas o enunciado está aqui, tá bom? Aí vocês só vão marcar qual é a mais correta. Não está indo? Ninguém está conseguindo? É sempre no industrial que acontece isso. Não. Ninguém está conseguindo. Você conseguiu? Ah, então está ok. Pois é, bom. Alguém está tentando ainda? Está todo mundo olhando para mim? Eu acho que não. Eu acho que, bom, vamos ver quantas pessoas conseguiram não acertar ou responder, mas quantas conseguiram acessar o sistema. Deixa eu ver aqui. Ou é 36 ou é 86? Deve ser 36, né? Diferente da questão anterior, lá do professor Januzzi, nesse caso aí a maioria acertou. Realmente as afirmações 2 e 4 estão corretas. Aí. Bom, acho que podemos passar lá para o exercício aí, né? Bom. Então, bom, vocês vão ter acesso, né, aos slides, vocês vão precisar, obviamente,
para poder analisar. Então, eu preciso dar várias explicações aí para vocês se divertirem aí fazendo algumas continhas aí, né? Bom, uma situação muito comum quando você busca ganhos de eficiência de energia elétrica, né, é você procurar motores superdimensionados, né? Isso é muito comum, porque para quem é eletricista, ou que seja engenheiro eletricista e tal, o pior dos mundos é um motor queimar, porque ele não estava com capacidade suficiente para aguentar o carregamento necessário. Então, bom, eu me lembro que quando eu passei, eu sou engenheiro mecânico, né, formado lá pela Unicamp, quando eu, na época que eu fiz a minha graduação, muito tempo atrás, os dois primeiros anos era um curso básico, aí, né? Então, eu comecei a ver as primeiras disciplinas profissionalizantes no terceiro ano, né? Quando eu comecei a ver aquele monte de coeficientes de segurança, né, de 1,5, 2, você fazia todo um cálculo, depois multiplica por 2, que é o coeficiente de segurança, eu achava um horror, porque você cria, né, expectativa que você vai ter teoria, né, para realmente te fazer chegar no dimensionamento mais adequado. Mas, enfim, engenharia é isso aí, um monte de coeficiente de segurança. Só que, na prática, o que acontece é que você exagera frequentemente nesse coeficiente de segurança. Então, é muito fácil você encontrar motor superdimensionado. O que acontece com o motor superdimensionado? Ele tem um carregamento baixo, quer dizer, ele está operando com uma capacidade muito inferior à nominal, né, e a eficiência dele cai bastante, né? Então, se você quiser, vamos dizer, uma medida bem simples, né, de buscar ganho de eficiência energética, procure motores superdimensionados. Então, esse exemplo que eu coloquei aqui, na verdade, é resultado de um diagnóstico energético que foi feito numa disciplina que eu costumo dar na pós-graduação, chama Uso Racional de Energia. Esse diagnóstico detectou várias medidas, né, potenciais, e essa daí foi uma das medidas. Então, eu quis trazer para vocês um exemplo real. Então, bom, para você medir o carregamento de um motor elétrico, você pode fazer essa medição diretamente, né, de potência, se você tiver um equipamento adequado para fazer isso aí. Hoje é relativamente comum, você tem uma maleta lá com um equipamento que permite medir diretamente potência. Mas você tem umas medições simplificadas, que é usando corrente, né, você tem um alicate, né, que mede corrente, ou então a rotação, né? Então, são duas medidas muito simples e muito rápidas, e usando equipamentos baratos. Então, você fez uma medição usando um alicate, né, medição de corrente, e verificou que o carregamento de um motor, aí tem a especificação, o motor da WEG, de 125 cavalos, né, ele aciona um secador, né, de uma indústria química, né, e essa medição de corrente revelou esse motor está superdimensionado, né? Bom, então existe um software, né, que chama BD Motor, né, que ele está disponível nesse Procel Info. É um software gratuito, né? Quem quiser fazer esse tipo de análise, eu recomendo fortemente vocês baixarem esse software, né? E você, por exemplo, nesse software, entrando com a tua medição de corrente em relação à corrente nominal, ele te passa qual é a medição de potência correspondente, porque uma das coisas legais desse software é que ele traz dentro dele curvas, né, as curvas características de cada tipo de motor. Então, ele tem uma memória com um monte de tipos de motores e as curvas características de cada um deles. Então, entrando nesse software, aí, eu descobri que o carregamento é 0,55 e o rendimento correspondente é 89,6%, né? Bom, esse motor opera 7.200 horas por ano, e com esse mesmo software eu posso comparar motores. Então, eu pego um motor de 100 cavalos, por exemplo, que no caso é um outro modelo da WEG, aí, né, que, porque a hora que eu pego, né, a potência, a capacidade nominal do motor e multiplico pelo fator de carga dele, isso me dá a demanda que eu tenho, né, de fato. Então, se eu multiplicar 125 por 0,55, eu vou ter o mesmo valor que multiplicar 100, né, por 0,69. Só que esse motor, esse outro motor da WEG, para esse carregamento tem um rendimento de 92,5%. Ou seja, o meu motor que está superdimensionado tem um rendimento de 89,6%, e esse outro motor mais adequado, né, para o carregamento desse secador aí, ele tem 92,5%.
Bom, o novo motor custa esse valor, esse é um valor real de uma tabela da WEG, há uns 4 anos atrás. Aí, e a vida útil típica de motor para efeitos de cálculo econômico é de 10 anos. Né? Bom, a tarifa média de energia elétrica paga por essa empresa é de R$ 0,45 por quilowatt-hora. Bom, como acho que boa parte de vocês sabe, né, a tarifa paga em indústria, em geral, é uma tarifa binômia, ou seja, você paga, né, pela potência máxima contratada e pela energia consumida. Então, na realidade, a gente pode complicar um pouquinho esse exercício dividindo esses dois componentes, energia e potência, que no setor elétrico, jargão, é demanda, mas esse não é o objetivo desse exercício. Então, eu já peguei um valor, esse 0,45, que é uma média ponderada que leva em conta esses dois componentes de uma tarifa binômia, né? Bom, aí o que se pede para vocês é, assumindo uma taxa de retorno real de 10% ao ano para esse investimento no novo motor, né, calcular 3 coisas. Primeiro, o período de retorno, payback simples desse investimento, sem considerar o valor do dinheiro. Ou seja, essa é aquela continha de padeiro, né, que você pega qual é a economia que você tem ano a ano. Então, isso você obtém aí através das mudanças de rendimento, né, que você multiplica pela tarifa depois, enfim. E você vê quanto tempo você vai levar, 2 anos, 3 anos, 4 anos, para recuperar, sem levar em conta o valor do dinheiro. Bom, mas isso, como eu falei, é uma continha de padeiro, né? Vocês aí que têm curso de engenharia econômica, têm disciplina de engenharia econômica, podem fazer um cálculo mais preciso. Então, o cálculo mais preciso seria calcular esse mesmo período de retorno, mas agora levando em conta o valor de dinheiro, assumindo essa taxa de retorno real de 10% ao ano, e um cálculo que está entre, digamos, os cálculos que vocês normalmente veem num curso, numa disciplina de engenharia econômica, tem o valor presente, valor anual uniforme e tal, mas eu particularmente gosto muito do TIR, taxa interna de retorno. Então, o terceiro e último cálculo seria calcular a taxa interna de retorno. Bom, eu termino aqui dizendo assim que, infelizmente, né, como eficiência energética ainda não tem grande prioridade na agenda, né, o pessoal usa muito para avaliar medidas de eficiência energética esse período de retorno simples, né, o payback simples. E a razão é simples também, porque nas empresas, em geral, eles só topam analisar medidas de eficiência energética que tenham payback simples de menos de 1 ano ou menos de 2 anos. Então, realmente, nesse período de 1 ou 2 anos, nem impacta tanto, né, o cálculo do valor monetário. Mas isso está errado. Isso no exterior, na Europa, Japão, Estados Unidos, está mudando. O pessoal está sentindo que vale a pena fazer investimentos mais vultosos, né, que tenham um período de retorno mais longos. Mas, enfim, então acho que dá para vocês se divertirem com isso aí, né? Então, o professor Brits, tem um professor lá de engenharia de produção que vão estar depois avaliando esse trabalho de vocês. Então, antes de encerrar aqui, eu só gostaria, assim, a pedido da organização aqui da Electro, quem não assinou a lista aqui, por favor, assine, né? E parece que depois aí vai vir um coffee break e tal. Obrigado pela atenção. Alguém não assinou a lista? 2. Já vou passar a lista para vocês aí. A gente tem um coffee break, eu peço que vocês fiquem à vontade, tá? Se sirvam. E parece que depois vocês têm uma outra aula aí. Aqueles que vieram, nós agradecemos muito a presença de vocês. Esperamos ter contribuído, tá bom? E em breve a gente pode fazer outros eventos juntos aí na parceria. Muito obrigado, viu?
Thank you.
esse daqui, ó. Entendi. Aqui. Thank you.
Olha, eu sei que a concorrência é grande. Desse lado aqui não tem muita comida, não tem nada. Mas a gente precisa continuar. Afinal de contas, quem é que vai ficar aqui? Vamos pegar o lanche e vamos... Pega lá a bandeja. Eu quero mais um também. Esse bolinho aqui até que tá bom. Então, na sequência, o Rodolfo vai continuar falando sobre o papel da eficiência energética e geração distribuída, né, como que a conta de eletricidade pode ser influenciada por esses dois componentes aqui. Onde você vai, Rodolfo? Boa tarde, pessoal. Meu nome é Rodolfo. Falar um pouquinho aqui da conta de eletricidade, né, que vocês pagam todo mês, recebem todo mês da Electro, a fatura. E falar um pouquinho do papel da eficiência energética e da geração distribuída. Senhor.
falar um pouco da conta, calculando os tributos que tem na conta, eficiência e geração distribuída, e o consumidor, né, como um protagonista inteligente com a entrada de novas tecnologias. Antes de tudo, gostaria de saber de vocês, né, se vocês sabem quanto vocês pagam por mês de conta de eletricidade onde você mora, em reais. Vocês sabem quanto pagam? Quem sabe, levanta a mão. Isso é bom, isso é bom. E em quilowatts hora? Quantos, vocês que levantaram as mãos, quantos sabem quantos quilowatts hora? Ok. Já é menos do que em reais, né? Tá bom. É só para isso, é só para eu medir um pouquinho a temperatura aqui, de saber essa. A gente tem muita relação em reais com as contas, com o que a gente paga, mas não com a quantidade de energia que a gente consome. Vou fazer um. Tem um jeito, né, aqui. Será que é um fluido que tem que virar de cabeça para baixo? Não, está aqui, por isso que eu faço assim. Ó. Não, mas eu já tentei, tem muita barreira aqui. Ok. Eu vou fazer um testinho com vocês, só para... Eu fui pensado muito para os alunos, né? Só para testar se vocês saberiam fazer essa conta. Quantos quilowatts-hora um banho de 6 minutos consome em um chuveiro de 5.500 watts? É uma conta que dá para fazer de cabeça. Só quero saber se vocês sabem fazer essa conta. Vocês podem acessar aqui. E aí vai ter a pergunta. Podem tomar um tempinho aí para responder. Isso serve para o Bajá e para o Janus também. Quero saber se vocês sabem fazer essa conta. Bom, o Janus falou que está sem bateria. Depois são os alunos que têm as respostas criativas, né? Para não fazer a conta. Ok? Todo mundo respondeu? Vamos ver qual é a resposta. O que o pessoal andou respondendo aí? Muito bom. Ok, metade acertou a resposta. Mas não se preocupem, isso era só para saber, tem a ver com aquela questão lá do quilowatt-hora, né, do consumo em reais. Bom, a conta ela é assim, a energia em watt-hora é igual a potência em watts vezes o tempo em horas. Então a conta é o meu chuveiro de 5.500 watts, potência, vezes o tempo em horas, são 6 minutos, dividido por 60 para ter em horas, isso dá 550 watts-hora. Em quilowatts-hora, eu tenho que dividir por 1.000, então dá 0,55. Então, você pode fazer esse tipo de conta para qualquer equipamento que você tiver em casa, sabendo a potência que ele tem e o tempo de uso. Eu vou colocar mais uma pergunta. Eu fiz o contrário, né? O pessoal colocou as perguntas no final, eu coloquei no começo.
porque eu quero mais sentir assim de vocês essa relação com a energia, né, o consumo que vocês têm em casa. Então, essa é uma pergunta. Qual dos usos abaixo você acha que mais consome eletricidade? Um banho quente de 8 minutos, deixar a lâmpada fluorescente acesa por 2 dias direto, sem apagar, de manhã, tarde e noite. Vai levar bronca, porque deixou a luz acesa. É hipotético, né? Mas deixar 2 dias direto a lâmpada fluorescente acesa, ou assistir na televisão aquela maratona de 9 horas de sua série favorita, 9 horas direto, sem parar. Ficar 15 horas direto no notebook para cumprir o prazo de entrega de um trabalho ou sem resposta. É, não é para fazer conta, é só para... É um feeling, é um achômetro, né? Do que vocês acham que mais consome energia dessas coisas aí. Vou dar um tempinho para... Tem que dar um link, né? Para vocês acessarem. É esse aqui. Não se preocupem, não tem, vamos dizer assim, resposta certa. É mais para sentir mesmo como que vocês relacionam esses consumos. Vamos lá. Acho que todos participaram. Vamos ver a resposta. Todos disseram que foi o banho. Todos, 100%. Nossa Senhora. É, como eu falei, não tem resposta certa, mas a conta foi feita da seguinte maneira. Todos aqueles consumos, todos aqueles usos, têm o mesmo consumo de eletricidade. Então, a ideia é só mostrar assim, que o consumo, né, depende da potência e do tempo. Você pode ter um chuveiro funcionando 8 minutos. Né? Por exemplo, se aquela lâmpada que estava 2 dias acesa, direto, ficasse 3 dias acesa direto, aquele consumo ia ser maior do que o do banho, do chuveiro elétrico, de 8 minutos. Mas isso é só para vocês verem assim que a coisa é relativa, né? Depende muito da potência e do tempo de uso. Ou então, todos esses consumos são aproximadamente iguais a 0,73 kWh, de acordo com as potências que eu usei, médias, lá para calcular, naqueles tempos que eu mostrei. Bom... Quando a gente aperta um interruptor ou liga na tomada algum aparelho, a eletricidade, né, a lâmpada acende instantaneamente, como se tivesse um bichinho lá dentro que pá, acende, fez-se a luz. Né? Mas não é bem assim. Para ela chegar na tua lâmpada, ela teve que percorrer toda uma cadeia de processos. Então, precisou gerar energia... Numa usina, essa energia, em várias usinas do país, né? Precisou aumentar, né? Elevar a tensão, transmitir numa linha de transmissão, passar na distribuição até chegar em nossas casas para a gente usar. Então, todo esse processo acontece só no clique da lâmpada. A gente assenta, aperta o interruptor. A energia fez isso, todo esse caminho para chegar na nossa casa. E a conta de eletricidade, ela resume isso tudo. Vocês já viram essa cara aqui, né? Da conta. Então, a conta, ela resume isso tudo. Todo esse caminho é um grande resumo. E aqui tem o quanto que nós pagamos, né, para cada um daqueles processos. Eu vou mostrar só alguns exemplos. Bom, uma coisa interessante, né,
A conta apresenta um histórico de 12 meses, dos seus últimos 12 meses de consumo de eletricidade. Então, você consegue ver, ó, tem meses que eu consumo mais, meses que eu consumo menos. Aqui, nesse caso, essa família consome mais aqui nesse período do verão. No inverno, consome menos. A gente costuma pensar que no inverno deveria consumir mais, por causa do chuveiro elétrico, né, muito banho quente. E aqui, nesse caso, na verdade, é no verão. Então, eles podem usar mais ventilador, ar-condicionado. E por que que eles não usam, não tomam banho no inverno? O que que acontece aqui? Bom, provavelmente, eles podem ter um sistema de aquecimento solar e água, ou podem ter um sistema a gás, né, de aquecimento de água do chuveiro. Aqui é só eletricidade. Então, isso aqui é interessante para vocês poderem entender, né, mais ou menos, como é que é o teu padrão de consumo dos últimos 12 meses na sua casa. E procurar entender um pouquinho por que isso acontece. Bom, aquele caminho que eu apresentei para vocês, do caminho da eletricidade até chegar no teu equipamento, na lâmpada, ele está aqui, ó, geração de energia, é transmitido, é distribuída, há perdas ao longo do caminho, né, o efeito Joule e, né, nos fios. Aqui em perdas também entram as perdas não técnicas, né, que é furtos, contas não faturadas. E tem os encargos também e os tributos. Os encargos servem para uma variedade de coisas. São vários encargos que nossa conta tem. Então, tem encargos que servem para fiscalização, tem encargos que servem para aumentar o acesso à eletricidade, como o programa Luz para Todos, por exemplo. Há encargos para fontes renováveis, como é o Proinfa, a gente paga até hoje, tem uma parcela que a gente paga até hoje aqui para das usinas eólicas, a biomassa, do Proinfa, de um programa que teve lá atrás, que foi muito importante para que a energia eólica seja o que ela é hoje aqui no Brasil, porque precisou iniciar, então essa foi uma forma de política pública para incentivar o uso dessas fontes. Bom, aqui nessa conta, o consumo dessa conta, dessa pessoa, é 244 kWh, tá? Aí teve essa distribuição daqui, tá? Em reais, dessa conta. Bom, olhando somente, tirando os tributos, essa aqui é a distribuição em reais da tua conta. Bom, 57% dela você paga só com a compra de energia. A energia que é gerada. A distribuidora, para poder a distribuidora fazer todo esse serviço de distribuir, de fazer manutenção, de expandir o sistema de distribuição, é 27%. 9% é na transmissão, aquelas linhas gigantescas, né, linhas enormes que vão ligar a sua casa, na sua casa não, pelo menos até a entrada da distribuidora, da tua distribuidora, até a região amazônica, por exemplo, onde tem usinas lá no Nordeste. Para vocês terem noção, na transmissão, em 2016, se você somar toda a extensão de linha de transmissão que o Brasil tinha em 2016, somar tudo isso em quilômetros, dá 3 voltas na Terra, pelo Equador. 3 voltas. Em 2026... a expansão, vai ser expandido esse sistema de transmissão e vai dar 5 voltas. Só aqui no Brasil. Esse emaranhado de linhas de transmissão é muita linha. Bom, eu não mostrei aqui. Se eu contar, tirando os tributos, nessa conta dá R$ 131,25. Sem os tributos. Entrando os tributos, eles representam 29% da conta. E a conta de 131, ela é R$ 185,95. Tá? Então, ela corresponde a 29% de tributos.
Por que, que eu estou falando isso? Né? Vocês vão entender mais adiante. É 29% ali, mas na verdade não é 29%, é mais que isso. Por quê? Aí a gente vai chegar lá. Bom, esses são os tributos que incidem sobre a conta de todo mundo, né, todos os nossos clientes residenciais. É o ICMS, que é um tributo estadual, e PIS e COFINS, que são federais. Então, eles totalizam 29,42% naquela conta, nessa conta de energia específica que eu estou mostrando aqui. Como é que a gente faria essa conta, né? Por exemplo, olha, a conta que eu falei para vocês, sem tributos, é R$131,25. Eu vou colocar 29%, 29, quase 29,5%, para saber quanto é que vai ser minha conta com tributo, certo? Então, a conta que eu faria era algo dessa maneira, correto? Ok? Eu tenho o valor de R$131,25 e aí eu somo 29% dos R$131,00. A conta dá R$170,19 com os tributos. Bom, mas não era R$185? Porque com essa conta eu fiz, deu R$170. Não era para dar R$185? O que é que aconteceu aqui? Por que, que eu estou pagando mais na minha conta se quando eu fiz a conta aqui deu R$170? Bom, porque a forma como você calcula os impostos, sejam eles os federais como os estaduais, é o que a gente chama de fazer a conta por dentro. O que significa? Significa o seguinte. Vamos dizer que seja 30% aqui, tá bom? Só para arredondar. Significa o seguinte, que aqueles R$131,00 que eu falei para vocês, que tem que considerar os tributos, eles representam 75% da conta. Essa é a conta... é a conta de chegada, vamos dizer assim. Esses R$131,00 tem que responder por 75% da sua conta. Então, é o que se fala que é por dentro. Então, a conta é feita dessa maneira. Você tem o custo são os tributos, e aí você multiplica por esse fator aqui. Tá? É 1 menos 30%, né? 1 menos 0,3 dá os 0,7. Aí dá isso aqui, certo? Esse quociente vai dar isso daqui, ó, 1,41417, é 41,7%. Eu falei 29, né? 29,42, na verdade, quando você faz essa conta, é 41% só de tributo. Então, e aí sim dá aqueles 185 aqui. Tá, isso aqui é um resumo do que eu estava falando, é o seguinte, entrando em cada um dos tributos especificamente, quando você fala que é 25% ICMS, quando você faz a conta por dentro, é 35,4% no bolso. No papel é 25%, mas tu está pagando mesmo, é 35,4%. PIS COFINS, 4,42% nessa conta, ele varia de mês a mês, porque vai depender da receita, da distribuidora, tem uma questão tributária aí. Mas ele gira em torno desse valor. Tem meses que chega até 6% ou 7%. Depende da distribuidora, da receita da distribuidora naquele mês. Bom, nesse caso, 4,42% é 6,3%. O que é interessante, eu não sei se todos estão cientes, é o seguinte, a tabela do ICMS para cada estado possui uma tabela de ICMS, cuja alíquota varia conforme a faixa de consumo. Então, aquela pessoa lá, que não é, essa aqui é só um exemplo, né? Aquela conta lá de 244 kWh, está acima dessa faixa, então por isso que ele paga 25%. Então, olha, aquelas pessoas que consomem eletricidade na sua casa, que está ali, ó, 195 kWh, ela está pagando 12% de ICMS no papel. Se ela aumentar 5 kWh, a conta dela vai vir muito mais alta, porque ela vai começar a pagar 25% na conta.
O contrário acontece também. Quem consome 205 kWh pode ter uma grande redução na sua conta de energia se só economizar 5 kWh. Vai passar de 25% para 12% a alíquota do imposto. Mais da metade. Então, se vocês conhecem pessoas que consomem mais ou menos nesse limiar por aí, essa aqui é uma solução para baixar a tua conta. Seria, olha, baixa um pouquinho, ou então toma cuidado para não aumentar um pouquinho, senão você vai pagar caro. Tá, aqui eu fiz uma conta que é o seguinte. Se a pessoa paga 25% de ICMS, contando com o PIS e COFINS, o valor no bolso dos tributos é 42%. Se eu reduzir para 12%, se a pessoa consome nessa faixa aqui, é 23%. Se a pessoa consumir menos que 90%, os impostos que vai pagar são 6%. Então faz uma diferença grande, né? Então, acho que é interessante mostrar esse caso, porque às vezes você conhece pessoas que podem economizar um pouquinho que seja na conta de energia, já no bolso já vai ter uma grande economia. Opa. Ah, tá bom. Eu não vou passar esse exercício aqui, porque ele é para calcular, é um outro exemplo de consumo em quilowatt-hora, mas como 100% da turma acertou, eu não vou passar, não. Todo mundo já sabe. Isso aqui seria mais para quem não tivesse, se a turma tivesse dúvidas, né? Ok. Resultado. Okay. Bom, falar um pouquinho aqui da curva de carga. Isso aqui é importante. Isso aqui é uma curva mais, vamos dizer, típica do setor residencial. Eu quero mostrar com ela o seguinte, isso aqui são as horas do dia, né? Uma hora da manhã vai até 24 horas, tá? É ao longo de um dia, e aqui tem a potência, né? A demanda média demandada, né? Por uma residência. Então tem geladeira, freezer, iluminação aqui no amarelo. Então, isso aqui mostra a evolução do consumo de cada uso final, de cada equipamento que você tem ao longo do dia. Então, de noite, é quando todo mundo acende a lâmpada. Aqui é o chuveiro, à noite, muita gente toma banho, né? Nesse horário. Às vezes, na mesma casa, na mesma residência, pode ter dois banhos simultâneos. Agora, imagina várias casas juntas, né? Você pega todas as residências. Então, o pessoal costuma tomar banho mais nesse horário. Aí tem o pessoal que toma banho também de manhã. Essa é o que a gente poderia chamar de uma curva de carga. E aqui, no período, um período de 3 horas, das 18 às 21 horas da noite, seria o que se chama de horário de ponta. É quando você demanda muita usina, muita carga do sistema elétrico para poder atender essa quantidade de energia que está sendo requerida, né, demandada, tudo quase ao mesmo tempo agora. Tá, então, esse é o horário de ponto. Isso aqui é muito importante porque eu posso ter muita máquina, muita usina, muita turbina elétrica, muita termoelétrica espalhada pelo país, mas elas vão funcionar todas juntas, quase todas juntas, nesse horário. Nos outros horários que tem menos, a demanda é menor, eu vou ter máquina parada. Então, vamos dizer assim, máquina ociosa, né? Elas só vão funcionar, uma parte delas, para atender esse período aqui. E isso eu vou mostrar para vocês por que isso é importante mais adiante. Bom, aqui tem a curva de carga do residencial, a do comercial, aqui é o industrial e aqui da iluminação pública. São algumas curvas de carga típicas. E o que isso tudo de curva de carga que eu estou mostrando para vocês, né, tem a ver com a eficiência energética? Bom, aqui é uma curva
de carga base, vamos dizer assim. Se eu fizer alguma ação de eficiência energética, eu vou abaixar essa curva. Eu vou ganhar, vou deixar de ter demanda nessa região aqui. Essa vai ser minha nova curva de carga. Esse aqui é um outro exemplo. Eu posso ter, cortar a ponta do sistema, a ponta da minha curva de carga. Eu posso dizer assim, olha, é o que acontece no industrial, né? Eu posso fazer o seguinte, olha, eu liguei 3 chuveiros na minha casa. Se eu tiver um controlador de demanda na minha casa, por exemplo, eu posso falar, olha, eu vou derrubar 2 chuveiros, porque eu não quero ultrapassar. Não quero ultrapassar essa demanda. Então, você consegue, você faz isso, esse shave, né? Você corta o pico. E pode ser mais barato para você fazer isso, se a tarifa, né, tivesse uma tarifa que lhe cobrasse a mais para você consumir aqui, tivesse uma tarifa que lhe cobrasse mais aqui, então você cortaria para poder não pagar essa tarifa. E aí, aqui é uma outra coisa, você pode pegar a demanda que você tem nesse horário de ponta e jogar ela para outros horários. Então, se aqui, por exemplo, a tarifa era mais cara e aqui mais barata, então isso vai forçar alguns consumidores a deixarem de tomar banho aqui para tomar banho aqui ou tomar banho aqui. Né? Eu estou usando o banho mais como um exemplo, mas pode ser outros usos finais. Lavar roupa, né? Tiver uma máquina, né, de lavar nesse horário, passar roupa. Bom, e também o que é que isso tem a ver com a geração distribuída? Não sei se vocês estão cientes, né, desse que hoje é possível a gente instalar um painel fotovoltaico em nossas casas, gerar energia, e aquela energia que você gera mais, você pode injetar na rede. Você pode devolver essa energia, vamos dizer, vender de volta para a rede. Então, por exemplo, se você, durante um mês, gerou no seu painel fotovoltaico 120 kWh, mas você consumiu na sua casa 100, esses 20 vai ficar como crédito para bater na próxima conta. Então, na próxima conta, você gastou 120 kWh na sua casa, tira o crédito, os 20 que você já tinha, então você vai pagar 100, por exemplo. Isso é possível, né? Já é prática comum, assim, já é bem uma prática já aqui no Brasil, em vários outros países, mas isso é possível. Essa aqui é uma curva de carga. Aquela curva de carga em azul que eu mostrei para vocês, né? É essa daqui, tá? Energia consumida. E essa em vermelho, toda ela aqui em vermelho, é a energia gerada é a eletricidade gerada pelo painel fotovoltaico, pelo sistema fotovoltaico, tá? Então, aqui, ó, você está consumindo energia na sua casa, mas você também está gerando. Então, a energia que você gerou, você consumiu na sua casa, sem precisar de energia da rede. Essa energia aqui rachurada é energia em excesso, que você gerou, mas não consumiu. Você joga para a rede. E aqui à noite, né, porque não tem sol, você consome energia da rede. É mais ou menos assim que funcionaria com o sistema fotovoltaico, você gerando sua própria energia na sua casa. Bom, e o que o futuro nos reserva, né? Essa é uma das coisas, aqui eu tenho a produção da energia solar fotovoltaica na sua casa, né, aqui ao longo do dia. Aqui o seu consumo, a curva de carga, né, da sua casa. O que seria esse futuro? Seria tecnologias, baterias, por exemplo, tecnologias de armazenamento já sendo possível, né, baratas, né, você podendo usar na sua casa. Então, o que acontece? Essa energia que você jogaria, né, em excesso, que você jogaria para a rede, você pode armazenar na bateria e usar de noite, quando não tem sol. E isso pode, só isso já seria interessante, mas isso pode ficar mais interessante ainda se a energia que você compra da rede à noite, por causa da demanda do horário de ponta, for mais cara. Então, imagina, ela é mais cara, só que você armazenou na sua casa essa energia.
Então, você deixa de pagar a sua, na conta de eletricidade, você pagaria uma tarifa mais alta, você não vai pagar nesse horário. E uma outra coisa, você pode vender essa energia, por exemplo. Eu posso, olha, eu, em vez de eu deixar aquelas pessoas que usam ar-condicionado, em vez de eu usar o ar-condicionado com 25 graus, eu posso aumentar para 26 graus o meu ar-condicionado, então ele vai consumir um pouco menos. Então, essa energia que eu deixei de consumir, eu posso vender na tarifa mais cara. Então, isso pode reverter em receita para o consumidor, em reais. Então, você pode casar, né, essas duas tecnologias, eficiência energética com geração distribuída. Bom, esse vai ser a última coisa que eu vou falar, é o seguinte, quem já ouviu falar aqui na internet das coisas? Todo mundo, né, eu acredito. Né, a gente vai conseguir conversar, né, com nossos eletrodomésticos. A gente já conversa, né, um pouco com o nosso celular. Mas a gente vai conseguir conversar com nossos eletrodomésticos. Eles vão poder falar para você, olha, eu estou consumindo muita energia. Então, você pode reduzir meu consumo mexendo no meu termostato, na geladeira, por exemplo. Né? Banho também. Ele pode chegar e falar, oh, você está tomando banho muito demorado, você pode reduzir e tal. Você pode ligar o equipamento na hora que você quiser. Quando eu acordar, eu quero que o meu pão esteja assado, numa assadeira elétrica. Né? Você pode fazer isso tudo. Só que essa internet das coisas lhe dá essas oportunidades de você interagir com o seu equipamento, mas também pode ser tem um potencial enorme de economia de energia, de eficiência energética. Tá? Porque, por exemplo, você não vai precisar ficar falando, olha, eu vou aumentar a temperatura do meu ar-condicionado de 25 para 26. Você já pode deixar isso programado de alguma forma, né? Que aí quando chega naquele horário e tal, o próprio ar-condicionado vai, né, pegar esse comando e reduzir sua conta. Né? Isso, nossa casa vai fazer isso no futuro, nossos vizinhos, né, uma cidade, né, smart city, né, cidades inteligentes. Uma cidade inteligente vai conversar com outra cidade inteligente. Então, assim, as possibilidades são enormes, né, para essa área. Bom, já estamos falando do meu tempo. Se vocês tiverem alguma dúvida, é isso aí. Obrigado. Agora vou chamar a Gabriele, que vai falar uma jornalista, que vai falar de um assunto muito, muito bacana. Deixa eu passar. Bom, gente, boa tarde. Meu nome é Gabriele, eu sou jornalista na IEI Brasil. E essa apresentação ela foi formulada por mim e pelas outras duas jornalistas que trabalham lá na IEI com a gente, a Sara e a Cristiane. A IEI, como já foi dito, ela trabalha com pesquisas na área de energia. E o nosso trabalho lá é transformar essas pesquisas em produtos, como notícias, como livros. A gente tem esse aqui, que foi originado do nosso último projeto. Tem a edição impressa e o PDF, que eu vou falar mais um pouquinho mais para frente. E o que a gente quis trazer para vocês hoje é essa dimensão do consumidor. Então, em primeiro lugar,
a pergunta que eu faço é por que compreender essa dimensão do consumidor é importante? É, a primeira grande importância é que todos nós somos consumidores de eletricidade. Ou ao menos deveríamos ser, né? Porque pelo cálculo que a gente fez com base na última PNAD do IBGE com dados de 2017, pelo menos 500.000 de brasileiros ainda não têm acesso à energia elétrica aqui no Brasil. É, então, essa é uma das principais razões para a gente abordar essa dimensão do consumidor, para que nós, consumidores, possamos ter consciência do nosso papel, das nossas possibilidades de ação, principalmente, e dos nossos direitos. É, como a gente acabou de ver na apresentação do Rodolfo, que falou um pouquinho sobre o setor elétrico, a formação da tarifa, é o consumidor que é responsável por remunerar o sistema. Ele é o fim da cadeia de energia, de geração, de transmissão e de distribuição, e é ele, ao mesmo tempo, que sustenta toda essa cadeia por meio do pagamento da conta de energia elétrica. E também, com a difusão da eficiência energética da geração distribuída, o consumidor vai desempenhar um papel fundamental como ator em relação a esses dois processos. Na eficiência energética, essa ação dele, ela vai se dar na medida em que ele tem o poder de decidir, por exemplo, comprar um determinado aparelho elétrico. É, ele pode se guiar pelas etiquetas que indicam qual aparelho é mais eficiente, se o objetivo dele for adquirir um equipamento que consome menos eletricidade. Mas, para isso, ele precisa entender como é que funciona essa etiquetagem. Ele precisa compreender essas informações que estão contidas nessa etiqueta. Mas ele pode também escolher ignorar essa informação e adquirir um determinado aparelho elétrico só por ele ser mais barato ou por ser mais bonito, se guiar por algum critério estético, por exemplo, cor, modelo, design. É, já na geração distribuída, é ele quem vai produzir a energia elétrica que ele próprio vai consumir. Ele vai atuar como prosumidor, que é uma palavra que une consumidor e produtor. Ela vem do inglês prosumer. Mas, para isso, também, ele precisa adquirir um determinado equipamento para produzir energia. E isso tem um custo e, ao mesmo tempo, demanda uma iniciativa. É, e, a partir disso, como o Rodolfo falou agora há pouco, ele pode comercializar o excedente da eletricidade que ele produzir com a concessionária, mas ele tem que ter o conhecimento e, muitas vezes, o capital necessário para agir em todo esse processo. Uma constante em tudo isso que eu falei é a informação. Então, é por meio do acesso à informação que o consumidor pode tomar consciência do seu papel, entender como ele é afetado pela geração distribuída e pela eficiência energética, e como ele pode agir para desfrutar dos benefícios e reivindicar os direitos. Ainda falando sobre geração distribuída e eficiência energética, uma das coisas que pode acontecer com a difusão desses dois processos é que os consumidores que consumirem menos eletricidade, seja por meio da eficiência energética ou da geração distribuída, tornando-se prosumidores, eles vão pagar uma conta de eletricidade que é menor. Só que é o consumidor que remunera todo esse sistema. Então, o que vai acontecer é que os demais consumidores que não aderirem à eficiência energética e à geração distribuída, eles podem pagar uma conta de eletricidade um pouco mais cara, porque a perda de receita das distribuidoras ela é repassada para os demais consumidores. É um processo que a gente chama de subsídio cruzado, quando um determinado agente ele arca com o benefício usufruído por outro agente. Isso vai acontecer justamente por conta da composição do sistema elétrico e da forma como a tarifa de eletricidade é cobrada hoje, o que requer mudanças em todo esse sistema. E é exatamente esse processo que esse livro que eu mostrei, ele trata. A gente coloca o link para o PDF gratuito ao final da apresentação, que vai ser compartilhada com vocês. E ele mostra mais ou menos como é que é composta a tarifa em cálculos bem explicadinhos do setor elétrico, geração distribuída, eficiência energética, compara também com a experiência de outros países. Então, se vocês quiserem entender um pouquinho mais sobre esse processo que eu acabei de falar, fica a sugestão da leitura. Agora, falando um pouquinho sobre o comportamento do consumidor. Essa figura que a gente traduziu de um relatório norte-americano de 2012, ela mostra como o comportamento do consumidor ele pode ser influenciado por diversos fatores. Os autores desse relatório eles fizeram uma revisão bibliográfica a partir de uma literatura recente nessa época, e eles estudaram o comportamento do consumidor de eletricidade. E nesses textos que foram revisados por eles apontam diversos fatores que afetam o comportamento do consumidor de eletricidade especificamente.
E eles vão dividir em fatores culturais, sociais, regulatórios, entre os quais está inserida a informação, demográficos e as variáveis de mercado. E eles vão dizer que esse comportamento do consumidor, ele, em primeiro lugar, ele é baseado em decisões individuais, mas essas decisões individuais elas são frequentemente dirigidas por fatores externos, entre os quais estão estes aí. Para entender o comportamento, também eles colocam que é importante levar em conta o contexto. E é interessante que essa figura mostra a quantidade de variáveis que podem interferir no comportamento do consumidor. Por exemplo, no que diz respeito à eletricidade. Eu vou consumir mais eletricidade se eu tiver uma família maior, se eu tiver, por exemplo, uma rotina que envolve o uso de muitos eletrodomésticos, mas eu vou consumir menos se eu tiver acesso a mais informações sobre eficiência energética, se eu tiver uma maior consciência ambiental, que entra ali no quadrante do social, ou ainda, se nada disso resolver, se o preço da eletricidade subir e eu tiver uma renda baixa. Então, só para falar como que todos esses critérios eles podem influenciar o comportamento do consumidor. Os autores desse relatório eles vão dizer ainda que a identificação desses fatores e a contribuição para determinar a demanda de energia é importante para encontrar meios para influenciar esse comportamento do consumidor e colocar em prática a eficiência energética. O acesso a esse texto, que faz essa revisão bibliográfica, também levou a gente da EEI a questionar como registrar, como medir o comportamento do consumidor em todas essas variáveis que se apresentam. E que instrumentos ou metodologias são utilizados aqui no Brasil, seja por pesquisadores, seja pelas concessionárias de energia elétrica, de distribuição. E uma busca bibliográfica rápida que a gente fez nos levou a concluir que, na área acadêmica, ainda tem uma falta de interesse e de preocupação com essa dimensão do consumidor como tema de pesquisa aqui no Brasil. Retomando aí para a importância do acesso à informação para que o consumidor exerça plenamente os seus papéis, em um livro escrito pelo professor Gilberto Januzzi e pelo pesquisador Joel Swisher, chamado Planejamento Integrado de Recursos Energéticos, e que está ganhando agora uma nova edição, que está disponível capítulo a capítulo no site da IEI. Eles falam sobre como a falta ou mesmo essa assimetria de informação ela constitui uma barreira para a eficiência energética. Ela é colocada, na verdade, como a primeira das barreiras para a eficiência energética. E isso interfere na medida em que as medidas de eficiência energética elas já podem estar disponíveis de um ponto técnico, de ponto de vista técnico e econômico, mas se os consumidores não tiverem conhecimento disso, eles não terão acesso a essas medidas de eficiência energética. A forma como essa informação é passada para o consumidor também é um problema, porque às vezes ela é muito técnica, né? Então ele não consegue acessar esse conhecimento. Os autores também ressaltam a importância de se investir no acesso à informação para o consumidor, mas eles ressaltam que essa iniciativa tem que estar atrelada a outras iniciativas e programas, como alteração do preço de eletricidade, programas de desconto, porque quando a informação ela para de ser fornecida, os consumidores tendem a voltar, retomar os hábitos anteriores. É mais ou menos o que esse trecho que está no capítulo 3, que em breve vai estar disponível no site, nos próximos dias, ele fala um pouquinho. Nós que somos consumidores, temos diversas maneiras de ter acesso às informações sobre eficiência energética. Ela é fornecida por diversos agentes. Entre eles estão as agências governamentais, que podem promover campanhas de informação pública e etiquetagem. Exemplos são os programas que o professor Bajai citou, que é o Programa Brasileiro de Etiquetagem, o PBE, e o Procel. Mas eles também, os programas podem ser desenvolvidos pelas concessionárias de energia elétrica. Um exemplo é esse seminário que a gente está fazendo agora. O livro de Planejamento Integrado de Recursos, que eu acabei de citar, ele classifica amplamente esses programas de informação em programas de educação para escolas, por exemplo, seminários e workshops para agências específicas, que é o nosso caso, programas de treinamento, propaganda que pode ser veiculada em rádio, TV, jornais, veículos de mídia em geral, e a disseminação até por meio de vídeos, por exemplo. Entre os agentes, eu também coloco as ONGs, na qual nós nos incluímos. Também cito o trabalho da Uma Gota no Oceano, do Observatório do Clima, que são
boas fontes de informação sobre energia, sobre meio ambiente como um todo, e que a gente coloca os links ao final da apresentação também. E como meio de acesso dos consumidores às informações, a gente pode citar ainda os meios de comunicação à mídia, porque o jornalismo ele vai exercer uma interessante influência como forma de divulgar para o grande público as informações, pesquisas que são produzidas por pesquisadores de universidades e outras instituições, além de reportar e fiscalizar essa atuação do governo também. E, principalmente, construir, junto ao consumidor, os conceitos que vão fazer parte desse conhecimento dele sobre eficiência energética. Daí eu chego à primeira questão para vocês. É mais uma curiosidade nossa, é saber quais meios que vocês têm utilizado para se informar sobre energia. Daí eu peço que vocês acessem o link, pode escolher mais de uma opção. Aí eu vou dar um tempinho para vocês acessarem, por favor. Acho que pronto, né? Vamos avançar. Ele vai dar os resultados, Rodolfo, se clicar no próximo, é isso? Ah, tá carregando. Ah, bacana. A maioria são sites. Ai. Ih, ele só tá passando pro próximo. Bom, os grandes campeões são os sites e as redes sociais, tá? Agora deu. Ok. Bom, para a gente conversar um pouquinho sobre a cobertura da mídia, nós trouxemos para vocês alguns dados de uma pesquisa que foi realizada pela ANDI e pelo Instituto Clima e Sociedade. O PDF completo da pesquisa, eu vou trazer alguns dados especificamente sobre eficiência energética, ele está disponível nesse link, se depois vocês tiverem curiosidade de consultar, é uma pesquisa bem interessante, ela é mais quantitativa. O objetivo dessa pesquisa é avaliar matérias jornalísticas que trataram desses dois temas, energia e mudanças climáticas.
Eles analisaram matérias de 44 jornais, jornais impressos de circulação nacional, jornais de circulação local e regional e 5 revistas. Durante o período de 3 anos, eles analisaram de janeiro de 2014 a dezembro de 2016. Ao todo, mais de 1.700 matérias foram analisadas. Usaram a análise de conteúdo para produzir os resultados, as palavras-chave, principalmente. E a classificação da matéria foi feita de acordo com o tema. Se a energia era o tema principal, aparecia de forma secundária. Esse foi um dos critérios para uma primeira análise. E a gente vai apresentar alguns dados nos próximos slides relativos à eficiência energética. Nós escolhemos os dados relativos aos jornais nacionais, que são colocados na pesquisa como os principais veículos nos quais que tem o maior percentual de circulação de informações sobre energia, de acordo com esse levantamento que eles fizeram. Lembrando que foram analisados também os jornais regionais e as revistas. A maior parte do conteúdo foi publicada nesses veículos, de acordo com a pesquisa. Entre esses jornais impressos de circulação nacional estão a Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, o Globo, o Valor Econômico. Levando em consideração a eficiência energética como foco central das matérias, a eficiência energética ela ainda é pouco citada como assunto principal se comparado às energias renováveis e não renováveis, mas ela tá em terceiro lugar, ela é o terceiro maior foco central de discussão sobre energia nas reportagens. É interessante também, a hora que a gente analisa, que esse número ele cresce nos jornais regionais e nas revistas. Só que nos três veículos, ele, se você for comparar os três anos, 2014, 2015, 2016, a gente vê que tem uma leve queda na presença desse assunto nos veículos. Eles colocam que ela ocupa o terceiro lugar, mas em assuntos tratados, só que ela alcança um patamar de no máximo 15%, é a média, sendo que nas revistas passa dos 20% em 2014, e nos veículos passa de 20% em 2014, mas depois ela vai caindo e desce para 6,3%. Outro dado que a gente considerou interessante é essa matéria cita experiências e exemplos de eficiência energética. Mais uma vez, comparado com as energias renováveis, essa frequência ela é um pouco menor, se a gente considerar os jornais nacionais. A gente considera também que o espaço de discussão ele ainda maior destinado, mais destinado às energias renováveis que à eficiência energética. E nas revistas, é um dado que a gente não tem no slide, mas que é interessante, as experiências apresentadas nessas duas áreas, nas energias renováveis e na eficiência energética, elas praticamente se igualaram. E, em 2014, a eficiência energética ela supera a energia renovável. A gente vê que nas revistas a frequência da eficiência energética é um pouco maior que nos demais. Outro dado interessante é se a matéria menciona programas ou políticas públicas relacionadas à energia, que é aquele critério que a gente falou do jornalismo, de estar ali cobrando do governo uma certa atuação. E também com relação à legislação. As médias são bem pouco expressivas, elas são inferiores a 5% em todos os veículos. A pesquisa ela atribui ao texto jornalístico, ou texto jornalístico de qualidade, a capacidade de contextualizar, que é quando essas informações elas ajudam o leitor a compreender uma determinada temática, criar conexões com a realidade. E nesse critério, nessa importância, eles incluem essa menção às políticas públicas e à legislação, porque eles permitiriam uma leitura mais abrangente desses fenômenos e possibilitaria o exercício de um certo papel fiscalizador da imprensa em relação ao governo, às ações governamentais. Agora, falando de forma geral, com relação aos dados levantados pela pesquisa, a eficiência energética foi mencionada por cerca de 30% do total dos textos analisados, essa é uma média. A gente vê uma frequência maior, mais uma vez, no geral, nas revistas.
E ela teve essa leve tendência decrescente que eles próprios da pesquisa colocam entre 2014 e 2016, que é o período analisado. Nas revistas, o espaço um pouquinho maior, ele sobe para uma média de 44% ao longo dos 3 anos. Outro dado interessante é que a eficiência energética ela aparece em segundo lugar entre as estratégias mais recorrentes para o enfrentamento das mudanças climáticas, nos 3 grupos de veículos, atrás apenas da utilização, novamente, das energias renováveis. E a maioria dos textos relaciona a eficiência energética a um setor específico, mas as vinculações mais recorrentes, apesar de ter muitas variações, são com os setores de transporte, de geração, de transmissão e distribuição da energia elétrica e da indústria, que eu acho que é um dado interessante diante do que a gente colocou aqui no seminário. Não, ainda tem mais um dado. E as dificuldades para implementação da eficiência energética foram menos recorrentes no discurso da imprensa. A maior parte não abordou o assunto e a maior parte também não fez nenhuma menção aos selos de eficiência energética. O índice é de menos de 10% de citações. Falando em selos de eficiência energética, eu trouxe aqui para vocês um vídeo, que é uma reportagem do Bom Dia Brasil, agora de agosto, que traz um exemplo de reportagem sobre essa questão, sobre os selos de eficiência energética. Algo que eu queria colocar, que eu acho que quase engoli o microfone. Que eu acho que a pesquisa não coloca que essa crítica da matéria jornalística, eu acho que é uma dimensão que, para a gente que trabalha com jornalismo no dia a dia, que já trabalha em redação, que já tem essa experiência profissional, é colocar essa dimensão do trabalho no jornalismo. Eu acho que muita gente não conhece o dia a dia, as condições de produção do jornalismo, das reportagens, tanto de TV quanto de redação de impresso, cada vez mais enxutas. Algumas adversidades que a gente tem que dar conta, além da pesquisa, além de se informar, de ter um certo dominar um determinado conhecimento nessa área, é a pressão, é lidar com essas múltiplas funções em redações cada vez mais enxutas, é a falta de tempo, e as empresas que não investem na formação e nessa estabilidade do profissional. Tudo isso a gente enfrenta. Estou dizendo isso porque essa matéria que a gente vai apresentar, ela tem um erro conceitual. E a gente vai passar e depois eu vou falar um pouquinho para vocês. Vamos ver se vocês conseguem descobrir qual é. Em até 2 anos, quem for comprar um desses produtos só vai encontrar nas lojas os modelos mais eficientes em termos de consumo de energia, aqueles que vêm com as letras A ou B. Esse prazo, Juliana, foi estipulado pelo governo federal, que espera aí ter uma economia de energia. Ah, essa notícia é boa, né, Ana? Porque a economia de energia é equivalente à que é gasta para abastecer 700 mil casas por ano. E esses aparelhos mais eficientes também causam menos impacto ao meio ambiente. Aos poucos, nesse prazo aí de 2 anos, as lojas vão substituir os modelos antigos pelos novos mais eficientes. Aparelho de ar-condicionado na sala, 4 geladeiras, fora os outros aparelhos eletrônicos. Mesmo depois de adotar algumas medidas para reduzir o consumo elétrico, a conta de luz na casa da Gilma é salgada. R$ 600 por aí. Parte da explicação para essa conta tão cara está aqui, ó. 2 geladeiras bem antigas que não são nada econômicas. Justamente porque consomem muita energia, elas estão com os dias contados, tanto aqui na casa da Gilma quanto no mercado. O governo brasileiro estipulou um prazo de até 2 anos para que o comércio pare de vender esses
modelos que são considerados de baixa eficiência energética. A regra vale para geladeira e freezer, mas também para aparelhos de ar-condicionado, que hoje são os grandes vilões do consumo de energia no Brasil. Os modelos classificados com as letras A e B são os mais eficientes e vão continuar sendo vendidos. Já os que trazem as letras C e D vão deixar de ser vendidos até junho de 2020. A estimativa é que essa medida tire do mercado 37% dos atuais modelos de ar-condicionado, 16% das geladeiras e 33% dos freezers. Normalmente, os aparelhos com maior eficiência são um pouco mais caros, mas como o consumo é menor, o gasto extra na hora da compra acaba sendo compensado depois de alguns meses com a queda da conta de luz. Um aparelho, já quando você compra, você pensa no mínimo em 10, 5 anos. Você não compra um aparelho para usar ele por pouco tempo. E no decorrer desses 10 anos, com essa diferença de valor na sua conta de energia, você poderia climatizar sua casa inteira sem preocupação. Até 2030, o governo espera economizar energia suficiente para abastecer 700 mil residências por um ano. Além da economia estimada, a medida também beneficia o meio ambiente, porque reduz a emissão de gás carbônico na atmosfera. Este especialista aponta a fórmula para o futuro. Descer com energia limpa, solar e eólica, e principalmente reduzir o consumo de energia utilizando equipamentos mais eficientes. Até dezembro deste ano, o Inmetro vai ter de reclassificar os aparelhos que estão nas faixas A e B. Hoje, por exemplo, na classificação A, existem aparelhos com níveis diferentes de eficiência energética, ou seja, uns consomem menos, outros consomem mais energia. E os que consomem mais podem ser rebaixados para a classificação B. Então tem esse ajuste aí, né? Uma boa medida, né, Juliana? A economia de energia, bom para o meio ambiente, bom para o bolso, com a conta mais barata. Obrigada, viu? Até já. A gente viu ali no final da reportagem o pessoal ouvindo o especialista, né? Outro dado interessante dessa pesquisa é que menos de 20% dos textos que eles analisaram ouvia a opinião de algum especialista na área. Essa é uma constante do jornalismo tentar buscar pelo menos um especialista para validar, que é uma coisa que a gente conversa, né, também. Como eu disse, essa reportagem ela tem um erro. Mas antes de falar qual é esse erro, eu vou mostrar para vocês uma etiqueta de eficiência energética. A reportagem está falando sobre uma atualização dos padrões mínimos de eficiência energética. Como o professor Bajai colocou, o responsável por essa atualização é o CGIEE, o Comitê Gestor de Indicadores de Eficiência Energética, que é um comitê interministerial. E essa atualização ela foi feita por meio de uma portaria, e que estabeleceu um novo padrão mínimo, ou seja, é o mínimo de eficiência que um equipamento tem para ele poder estar no mercado. Essa linhazinha vermelha aqui, que está... Nossa, acho que estou apertando errado. Aqui, que está logo abaixo do D, é o padrão mínimo de eficiência energética. Ou seja, todos os equipamentos que estão abaixo desse padrão, eles são excluídos do mercado. E se as empresas insistirem em comercializar esses equipamentos, elas estão sujeitas a sanções. O novo padrão mínimo de eficiência energética, ele vai ser maior do que esse. Ou seja, vai ter uma maior exigência para que esses equipamentos sejam eficientes. Então, os equipamentos que antes eram A, eles provavelmente vão cair de nível. E os equipamentos que hoje são C e D, essa é uma etiqueta de ar-condicionado, inclusive, eles provavelmente vão ficar abaixo do padrão mínimo de eficiência energética e vão ter que sair do mercado. Então, o que está errado na reportagem? As classes C e D não vão desaparecer, como a apresentadora, a âncora, ela fala no começo. Na verdade, é uma classificação, a classe C e D é uma classe. E o que vai desaparecer, na verdade, são os equipamentos do mercado, que a gente espera que desapareçam, né? São os equipamentos que vão estar abaixo do padrão mínimo, que hoje estão nas categorias C e D. E vale lembrar que ela falou que era uma notícia super boa, né? que deixava todo mundo feliz, só que os níveis ainda estão desatualizados. Eles foram atualizados, essa atualização do padrão ela foi feita com 2 anos de atraso, e ainda assim ela está aquém da experiência internacional, das melhores práticas, comparado o Brasil com outros países.
Então, não é exatamente um motivo de felicidade e comemoração. Né? Por fim, eu queria mostrar para vocês o nosso site, onde vai estar disponível o PDF com todas as apresentações de hoje, com todos os links. Está carregando. Bom, esse é o site da EA Brasil. Aqui nós temos o menu. Aqui em publicações, fica o link para o blog, que nós temos o blog Energia e Ambiente, ele está na rede de blogs aqui da Unicamp. Nós temos também um link para um glossário, que nós fizemos para fazer parte desse livro, e ele também agora faz parte do nosso site. Então, nós fizemos esse exercício de definir uma a uma as palavras que mais estão presentes nos nossos textos, para um público que não é da área, que tem o primeiro contato com esse assunto, ele poder ir acompanhando. A gente tem essa sessão também, que chama EA Explica, que nós fazemos posts com uma questão, e nós tentamos explicar algumas coisas relacionadas a elas. As primeiras são sobre os ares condicionados. Aqui nós temos o livro, Planejamento Integrado de Recursos Energéticos, que eu citei ao longo da apresentação. O PDF deste livro, Eficiência Energética e Geração Distribuída. Temos o simulador de impacto tarifário, que foi um produto do nosso último projeto. Relatórios, a revista do IEI Internacional, que é uma revista acadêmica. E textos de discussão acadêmicos também originados dos nossos projetos. Aqui nós temos também uma sessão de notícias, de eventos. Então, provavelmente, o PDF ele vai estar aqui nesse banner e vai estar em publicações também, em notícias, se vocês quiserem acessar. Eu tenho uma última questão aqui para vocês. Aqui. Voltou. Aqui, né? Aqui. Foi? Não, foi. Tem uma última questão, é mais para a gente cumprir uma... Estava esperando mais alunos, assim, para ver se o pessoal tinha prestado atenção. É uma questão simples. Eu pediria que vocês respondessem, que a gente está colocando essas questões como uma forma de avaliação também, como um feedback para a gente. O link era para estar aparecendo. Está aparecendo, não está aparecendo. Gente, parece que no link tá só as alternativas A, B, C, D e E, né? E o enunciado dela está aqui, se vocês quiserem acompanhando para responder. Pronto. Vamos ver.
voltando à questão. A resposta correta é a C. A 1, 2 e 4 estão corretos. Só comprar eletrodomésticos com desconto, que não é algo que tem a ver com eficiência. Na verdade, os consumidores talvez até paguem um preço um pouquinho maior por um eletrodoméstico que tenha uma eficiência energética maior. E daí você vai ter o retorno na sua conta de eletricidade. É, 33% acertaram isso. Só 3 estavam errados. Legal isso, né? Divertido. Bom, gente, aqui ao final do PowerPoint estão as fontes de informação, algumas sugestões nossas de onde buscar informações sobre eficiência energética, sobre energia como um todo. Tem várias sugestões de parceiros, sugestões de produtos da EA Brasil. Tem uma série também que é bem bacana, que está passando na Futura, que é a Na Trilha da Energia, que fala sobre energia. O Clima Info, Greenpeace, o IEMA, várias, a revista do IDEC também é bacana. Daí estão todos com os links, se vocês quiserem acessar. Obrigada aos que ficaram. Eu agradeço em nome da EAI.